Olá, meus queridos, tudo bem? Estamos começando mais uma Brother Podcast. Estamos aqui no Brooklyn, num dia meio chuvoso, meio nublado. O frio já está começando a pegar a gente aqui, então está todo mundo meio assim, sem saber que, que como é que vai ser esse inverno. Mas eu acho que o bicho vai pegar por aqui, mais do que o ano passado, hein? <laughs> Bom, estamos começando um programa é, muito especial hoje. Eu estou muito feliz de estar tá, tá aqui conversando. Na minha opinião, acho que pessoalmente vai ser um dos programas mais interessantes. assim... Né? Vamos falar de música, vamos falar de, de arte, vamos falar de trabalho, de, de morar fora e, e conquistar muita coisa. Mas antes disso, eu quero jogar para a nossa diretora, é, para a Camila dar um oi para a galera aí. E aí, tudo bem? E aí, meu povo, tudo bem? Se vocês repararam, a gente ainda tá com a decoração de Halloween ali, né? Por quê? Porque deu um certo trabalho pra gente fazer e aí gravar só um programa é sacanagem, né? Então a gente tá aproveitando a coração <laughs> pra mais um. E aí, como eu sou... sou meio besta, eu já coloquei a minha bela da minha máscara aqui, tá? Já vim toda no, no meu... no meu figurino. O João Lucas ficou tímido hoje, ele não quis colocar... colocar nada de Halloween. Mas é isso. Fiquem aí com a gente, que hoje o papo vai ser bom demais. Eu vou passar novamente para o João, que tá ali vai trocar uma ideia com vocês. Bora. Beleza. Bom, não coloquei minha máscara porque minha máscara é uma máscara de bebê que fecha a cara inteira, não tem como apresentar o <laughs> um programa desse jeito, né? É difícil. Você já tá vestindo a máscara aí do homem mais lindo do Nossa, do Brasil. Que isso? isso que eu nem fiz a janta ontem. Hein? Meu Deus do céu. Obrigado, meu amor. Você também tá sempre deslumbrante. Mas é o seguinte, a gente vai hoje é, conversar aqui com um cara que é... Ele é um músico brasileiro, veio lá de Santa Catarina, é, tá aqui há muitos anos. É, ele é percussionista, ele é produtor, ele faz um monte de coisa, isso não o limita como profissional. tem muita coisa que ele faz e, e, e participa, coisas muito relevantes. E é um cara que... Eu já, já vi em diferentes ocasiões da minha vida, isso é até engraçado, as coincidências que a vida, que a vida traz. A gente vai conversar sobre, sobre isso aqui hoje. E eu estou muito feliz de receber o Mauro Refosco. E aí, cara? E aí? Tudo bem? <laughs> Oi, João. Oi, Camila. Obrigado. Obrigado Oi. por ter vindo, bicho. É um prazer imenso estar aqui com vocês. É... Assisti uns, uns episódios do a Brother e achei maravilhoso, maravilhosa a ideia. Obrigado. É, é um, um veículo né, para compartilhar umas ideias e é, compartilhar histórias. É muito, muito interessante. É, cara. A gente... Parabéns. Obrigado, pô. Parabéns para você também, todo mundo que vem aí. É sempre muito legal. A gente fica feliz porque a galera doar um pouco do tempo para. Vim aqui trocar uma ideia, né? Sim, é sim. sempre muito interessante e a gente aprecia muito isso aí. Sim, sim. É engraçado, cara. Eu tava pensando nisso agora. Hum. Eu, eu vi você pela primeira vez no Walking Hill. Walking Hill, uau. Tocando com o Red Hot Chili Peppers. Sim. Olha só que loucura. <laughs> e eu me lembro que foi um dia chuvoso, assim, tava chovendo e a gente, pô, cara, a gente pegou um ônibus de Londrina. Foi uma loucura. Ah, você tava no festival, não foi pela televisão? Não, não eu tava lá, Uau, cara. Eu tava lá, é. eu tava lá, eu tava lá, tava lá. Era naquela formação com o Josh, né? Sim, sim. Ui, 2012? Por ali? Uh, 2011, talvez. É, por ali, né? Acho que foi uh, é. 2011. Então, e. e... Ou 2012, eu não me lembro mais, cara. É, cara, então faz bastante tempo. É. E aí eu tava pensando na loucura que a vida era. Nem sonhava em morar em Nova York, nem sim, ter um podcast, sim. e aí hoje você tá sentado aqui <laughs> trocando uma ideia. Pô, é demais, né? Surpresas agradáveis. É. E... Muito é. legal. E, cara, me, me conta um pouco aí. Eu, eu falei, né? você é de Santa Catarina, né? Sim. Mas da onde exatamente? Como é que começa a sua história lá? Eu sou de uma cidadezinha chamada Joaçaba. Que é bem no, no interior, né, no oeste de Santa Catarina. É, é uma cidade é uma cidade pequena, acho que são 25 mil habitantes, mas em volta da cidade tem várias comunidades né, assim, menores. Uhum. E, e é uma área bem agrícola né, do Sim. Brasil. Eu e... já toquei lá. Você já tocou? Eu já toquei, já sabe. Já sabe ah, né? que legal, cara. É um monte de montanha, É, volta, É, é um vale, bonito. né? É. Então, dizia ah, o Vale do Oeste de Santa Catarina. É muito né? bonita a cidade, é bonita, cara. É, cara. Eu toquei num lugar lá no alto, assim, era um é. espaço de eventos. Foda. É, me lembro até, tipo, no inverno de Santa Catarina, aquela, aquela coisa, né? No Brasil as casas não têm calefação, uhum. então no inverno assim, pô, tem de casa cheio de agasalho, cheio de casa. Né? Lá, lá, <laughs> lá é a Serra Catarinense, ali chega a, a, a nevar naquelas, quando dá aquelas neves ou não? Neve, neve, tipo, neva assim. Uma vez a cada 25 ah, anos, entendi. uma coisa. Esporádica. Tem, é, tem bastante geada, né? Não é essa serra que a serra do Rio do Rastro, né? Que é em. Acho que é Urubici. Urubici. É. Que, daí, uhum. é, que é, é a serra famosa assim pela, pelo frio e pela neve. Uhum. Mas também, Joaçaba é, é. Acho que é. Mil metros acima do nível do mar. Sim. Então é. Então é... Uhum fica frio né no inverno Sim. É, mas é uma cidade muito legal era, a memória assim que eu tinha era uma cidade muito legal de uhum. cidade pequena né todo mundo se conhece e tem um tinha uma coisa legal assim é, é, tinha, tinha escola de samba e tinha time de futebol <laughs> as coisas que eu mais gostava assim né Pô, ótimo hein? então <laughs> era perfeito você jogava bola, sempre curtiu Pô, jogar pra caramba. bola? É. Minha vida, até os 15 anos, assim, era o meu sonho, era ser jogador de futebol. É mesmo. Não, claro que era um sonho, uma utopia, né? Que é... Você é... joga ainda uma pelada por aqui? Cara, eu tava jogando uns anos atrás, mas porra, esse negócio fica velho é difícil. <risos> <risos> Depende dos braços, da mão, de tudo. É. Pra... Não, que é. você vai jogar bola, cara. Eu entro numa pilha assim, adrenalina, assim. então você vai só na adrenalina, né? Então a condição física. Não tenho mais a condição pra jogar, assim, na né? 90 minutos. Eu jogava, cara. Pô, ficava quebradão, assim, a semana inteira. Daí, recuperava, que a pelada era no, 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 na sexta, né? É... Daí, sexta-feira, puta, de volta. Conseguia jogar. Daí, ficava a semana inteira fudido. Daí, pô, voltava pra jogar. Uh, pode falar a palavra, não? Pode falar o que você Desculpa. quiser. É... Porra, não fala isso não. <risos> <risos> E daí, cara, daí eu... Arrebentou, sei lá, panturrilha, Puta. daí tornozelo. daí ah, acho que não dá mais. <laughs> Mas aí lá em Joaçaba você, você ficava nesse meio, nesse círculo de jogar bola e daí você é. já, já flertava com a parada dos, dos batuques lá na escola de samba? Como é que é? Sim, sim. É, porque quando, quando você ia no jogo de futebol, que era o Joaçaba Esporte Clube, o Jack na, nessa época, sempre tinha o um pessoal que tocava samba no estádio. Uhum. Tinha uns. Cinco, seis um maluco lá que ficavam. Um... Uhum. <laughs> e daí eu ficava. Para era, mim era uma emoção gigante, assim, né? Tipo, ficar perto dos, dos caras uhum. e, é, e. Se sobrasse um instrumento ali, tentava pegar, daí tomava já um moleque sair <laughs> daí, <risos> não sei o que, sabe? Mas era uma, era uma coisa muito emotiva, assim, né? o lance de e é, é, que, que o jeito que o samba é tocado, principalmente que eu, que eu me lembro, era era muito relacionado com o que acontecia no campo, né? Hum. Se o time tivesse na retaguarda, assim, o samba ficava pianinho, mas se o time tivesse quase batendo, o samba crescia. Uh -huh. Então é, é muito o reflexo do que está acontecendo, né? No Sim. E é uma coisa muito musical isso, né? Dinâmica. Sempre é, dinâmica e tensão e release, né? Uhum. Então. Você tinha quantos anos nessa época, mais ou menos? Cara, cara eu acho que dos oito, ou sete, oito até. os 15 anos que eu morei em Joaçaba, daí que eu, depois eu mudei, né? Com ah, 15 tá. anos. Cara, eu tava. toda vez que tinha jogo, eu tava no estádio, era mascote, uh, entrava com os jogadores. Ah, sabe? que massa! É, porra! Cara, era... que foda. E também tinha, em Joaçaba tinha um lance assim que era que aconteceu, cara, que a cidade é, teve um, um time de futebol de salão que foi muito, muito importante e um time forte, assim, é. no, no âmbito nacional. Tem essa cultura, né, cara, no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, é. até um pouco ali do, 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 do oeste do Paraná, uns times de futsal, assim, que sim, sim, lutam é. bastante. Então, eles vieram dois jogadores, cara, até uma história assim, é. engraçada que eu vou te contar. Com a relação relação apelada aqui sim, de, sim. De, de Nova York. Dois jogadores vieram do Rio de Janeiro. O Eli e o Sidney. Uhum. Que, e eles começaram uma escolinha de, de, de futebol, uhum. né? Para os meninos lá, assim. Então eu treinava direto. Uhum. Ia lá no, no estádio da cidade que chamava Silveirão. E ficava treinando com os caras. E uma escolinha. Uhum. E, e daí tinha competição na escola, sei lá, jogava contra o, o, o Cristo Rei, que era o colégio que eu estudava, jogando contra o Celso Ramos e esse tipo de coisa, Sim, sabe? sim, sim. Ou contra a cidade próxima, assim, o hum. um time de Capinzal vinha jogar e... É chapa esquenta, hein? É, shop yeah. <laughs> tá, tá sacando os nomes? É, tá lógico. <laughs> Tô ligado <risos> nessa vaga, <nessa risos> que não sei como é que é mas então o, o, o futebol para mim era realmente a minha primeira paixão uhum. a música veio junto assim né com com lance como eu te falei das do, torcidas das torcidas e do pessoal tocando samba uhum. então foi essa relação com o começo para mim a uhum. música foi assim é, me lembro uma vez que também tinha tinha fanfarra, né? Sim. A, a, a gente fazia o desfile de 7 de setembro ainda, a ah, molecada aí. Sim. E eu me lembro, eu tenho um irmão mais velho, o Júlio, ele é dois anos mais velho que eu. Então, ele, ele tocava tarol na fanfarra do outro colégio que tinha na cidade, que era o Frei Rogério. Uhum. E uma vez ele trouxe a tarol em casa. Eu fiquei fascinado, assim, né? Com, um, que, instrumento é, aí. um instrumento. Com um instrumento, mesmo fiquei vendo uau, como é que funciona, com a esteira. Uh -huh. E, e para ajudar a esteira, eles jogavam um, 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 um feijãozinho dentro para ajudar. Para ele ficar vibrando, é, lá, vibrando lá dentro? Vibrando mais. Fiquei fascinado, né? Então, aprendi com, com isso. tipo Seus pais, é, alguém tem uma relação com música ou não? Tem. Tem, ah. tem, ma, nenhum, nenhum é músico, ah, mas meu pai... dessa coisa de música gaúcha, né? Ah, tu, sim. Tu, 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 acho que um no Paraná também é, conheço tem, Conheço, porque né? meu padrasto é gaúcho, então eu cresci ah, com, com, essa, com essa parada. Até igual... tem essa cultura, Cintegia, né? né? Gia, essas, Cintegia, essas coisas. É. Essas... Uhum. É, então, meu pai tinha um acordeon em casa e ele gostava de vaneirão, ah, shots, a música sim. gaúcha hum. mesmo, assim, né? Mas em casa também, cara, eu me lembro que a gente tinha... Tinha um toca-disco, né? E meus pais tinham vinis de. Tipo, por exemplo, tinha o disco da Tropicália. Porra, que foda. E tinha disco do Chico Buarque. Uhum. É... Tinha uns discos assim que. Uau, até tá onde vem isso? Depois, né? Eu fui. Porque eu me lembro, eu me lembro a letra completa de. É... Disse o campone a Sua Amada. Uhum. Que acho é que o Caetano canta, né? E. Eu escutava essa música assim, tipo, sei lá, 30 vezes por dia. Sério, Sabe essa cara, coisa de ficar, foda, uh -huh. a música realmente Você pegava, né? obcecado secado para é. parada, aham. Uh -huh, Sim. E então teve essa relação essa musical também, né? É, pelo assim, menos o, não, não necessariamente deles serem profissionais, mas de apreciar a música, ter esse é. ambiente dentro da sua casa, né? É. E Pô, eu não eu não sei de onde veio, assim, que eu acho que minha minha mãe era uma pessoa muito artística. Uhum. Assim, era ela era, acho que sensível, Talvez seja, te, talvez seja dela. assim. Meu pai era meio bruto, assim, uhum. essa coisa <laughs> sem sacanagem, né? Não, mas não é, total. Era... Sei. Ele era gaúcho? Não, ele é, não, ele ele é catarinense. catarinense, catarinense é, assim. mas é que a cultura ali é muito. É quase que se merge, né? Ali. É, e também assim, é, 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 são imigrantes, né? Os dois, meu um casal de imigrantes, é, quer dizer, filhos de imigrantes. Italianos? Então, é, italianos. Que a, a cidade toda, é, tipo, acho que 90% é italiano, uhum. já sabe. Então que assim que é, uma, é um tipo de imigração assim um pouco sofrida sabe é. É, as histórias que ele conta de mas então mas mas foi legal assim a... Sim. Te, teve acesso a essa, esse tipo de cultura a né? uhum. música brasileira música popular Pô, e, tal. Que foda. e o lance daí você falou que seu irmão trouxe o tarol para dentro de casa é. você ficou meio fascinado com essa parada daí você já começou a meio que pegar e participar foi, das coisas como é que foi, foi é, é, eu, eu sentia emoção uhum, sabe era uma, uma coisa primeiro não foi um não sei ah vou estudar isso não era, era uma coisa mais emotiva uhum. assim sabe o que o que para mim eu acho que é muito legal assim que eu, a, prim, a primeira sensação de música que eu tinha era uma coisa de emoção entende sim. não foi assim ah vou minha mãe botou numa escola sim, vai aprender sim, sim. Então era, era, era mais um lance, principalmente com o tambor, né? Que era uma coisa. E junto com o futebol, com a coisa de sentir o tambor de um lance, de uma forma musical. Sim. Sim. Que legal. É, é, então, e é uma coisa que eu fui sacar isso depois, assim, né? Quando eu tinha a consciência do que tinha acontecido. É, eu tenho uma lembrança, cara, engraçado você falar isso. tem tenho uma lembrança de criança, de tudo, da, das poucas lembranças que eu tenho. Sim. Eu sempre fui aficionado por guitarra, desde criança. Mas Uau. assim, eu era aficionado pelo instrumento. Eu ficava, tipo, hipnotizado, assim. Sim, sim. E aí eu lembro que uh, tinha, uma, tinha uma loja em Londrina, no centro, que tinha uma guitarra de criança. Só que era uma guitarra dessas guitarrinhas que tem hoje. Sim. Em tamanho menor. Só que naquela época, você era 92, eu era moleque. Hum. Aí, cara, não tinha como passar na frente daquela loja e não parar comigo lá pra eu ficar olhando, né? <laughs> que valeu, e aí tinha uma tia minha que, que casou com um cara que era músico. Hum. O cara cantava e tal. Tinha uma dupla sertaneja. E ele tinha uma, uma boatezinha lá. Sim. E aí, um dia, à noite, eles me levaram. Foi a família lá assistir o cara. Uau. E aí, o, o parceiro dele tinha uma guitarra vermelha. Eu lembro, cara, certinho. hora uh -huh. que o cara começou, eu comecei a chorar, velho. Uau. Loucamente. Tiveram sim, que sim. me tirar de lá me levar para um quartinho lá pra eu acalmar. E eu não tava entendendo o que tava acontecendo, cara. Sim, e sim. depois de muito tempo, eu fui... Cara, sim, era sim. isso, tá ligado? Era... É aquele eat moment, né? Assim, aquele é. que bate, tipo... né? E... É foda isso. É? Quando você falou isso, eu lembrei dessa. Sim. Desse, eu, desse eu, momento. Eu tive um momento parecido assim também que quando, quando eu tinha 15 anos a minha família mudou para Blumenau, que é uma cidade maior. Sim. Tipo. Bem industrial, né? Ali. 200 mil habitantes tem tinha um teatro, né? O Carlos Gomes. Uhum. E então uma vez foi a Orquestra Sinfônica Brasileira fazer um concerto no Teatro Carlos Gomes. E acho que eles estavam tocando a abertura da Carmen, a ópera Carmen, uhum. e tem uma parte que é uma parte famosa assim no repertório de percussão clássica que é uma parte é um pandeiro, o tambourine, né, que eles uhum. chamam uhum. E, e, o, e esse percussionista que eu acho que era o Pinduca que é um percussionista famoso Sim. que quando ele tocou essa parte ele, ele fez um gesto assim, botou o pandeiro lá em cima e Cara, eu fiquei uau. <laughs> Daí foi esse momento, assim, que eu tipo, ah, é, é, é isso. Sente aquela emoção. É, isso, exato. É. Daí eu falei, ah, é, é isso aí, então o que eu vou fazer? Você falou que você tinha 15 anos. É, nessa época, é tipo, que, quando eu mudei pra Blumenau, eu tinha 15. Então, é. provavelmente, eu tinha 16, Entendi. talvez. Ou... E, e quando é que você começa, de fato, a tipo, pô, vou estudar, vou, sei lá, comprar Só... um pandeiro vou começar. Cara, isso, bom, aí tem uma história, assim, que. É, eu não, acho que nessa época assim rolou um, não, minha família era pobre não tinha dinheiro nenhum cara Sim. Assim, não tinha condições de comprar um par de baquetas para estudar então Sim. mas eu tinha essa paixão né queria estudar uhum. queria e, e e eu morava numa casa em Blumenau é, e que era do lado da casa do lado tinha o seu Silvio que era o, o bicheiro do uhum, bairro uhum. <laughs> clássico assim o seu Silvio que era o bicheiro do bairro e daí eu estudava né aquela coisa de colégio eu estudava de manhã das sei lá sete e meia ao meio dia uhum. e no final da tarde no tinha um pessoal assim do do, do, do bairro que ia trabalhar no jogo do bicho né tipo e que o jogo do bicho é são os números da loteria nacional, Sim. né? Que eu acho que sai às sete horas é, da noite, alguma coisa tardezinha assim. Tardezinha ali, né? Então tem o pessoal que fica, fica um, um, uma equipe assim, né? Que fica trabalhando, fica é, anotando, é, quer dizer, conferindo os resultados e fazendo pagamento. Uhum, uhum. E a minha função, cara, era bater o carimbo, que quando você bota, se se, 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 se manda as apostas para os pontos, uhum. para você tem que botar um carimbo com os, com os resultados. Entendi, né? então, entendi. Então assim. Aquele carimbão azul que, que é com os números bem grossos. Exatamente, uh -huh, é, os ligado. Cinco números, né? Uh -huh. Então e a minha função era escutar os, os números no, na, no, no rádio uh -huh. né? na hora do Brasil que dá o Sim. resultado da... e daí montar o carimbo, que botar os números em ordem e bater o carimbo, né? então eu ficava batendo carinho esse cara. foi seu primeiro emprego Carim... era meu primeiro emprego carimbador gente. de jogo do bicho exatamente <laughs> e eu juntei eu juntei a grana para comprar minha primeira bateria ah então foi, foi foi nessa foi nessa então eu comprei uma caramuru era uma caramuru toda toda bagunçada assim eu, eu queria comprar uma pinguim né mas não num... é que pinguim daí já pinguim era, é, né? é um pô eu olhava pinguim era uma puta bateria né então a caramuru e era toda então mas tinha um ferreiro que era perto que morava ali perto que ajudou a consertar e fazer uns tava faltando umas peças Sim. tal uhum. coisa. e aí assim você, o primeiro instrumento então, foi uma, uma bateria uma bateria é foi uma bateria uhum. e eu ficava daí eu ficava lá tocando incomodando os vizinhos <laughs> tinha, tinha um vizinho do lado cara que era na frente de casa assim né eu, eu, a casa tinha um quartinho atrás que eu tinha montado a bateria e minha mãe deixava lá, ficava brincando. Então, eu voltava da escola, sei lá, meio-dia, meio-dia e meio. Ajudava né, na, na cozinha, lavava uhum. a louça tal, daí ia tocar a bateria. Tipo, chegava na, na bateria tipo uma da tarde, né? E era o um momento que esse vizinho tirava a soneca dele, ah, né, meu cara? Irmão, mas até às 10 da pô, noite. Cara, não, <laughs> mas... cada um com os seus problemas. É, não, mas é. Nova York é assim, né? Mas daí vinha. O vizinho vinha e implorava. É. Meu filho, pelo amor de Deus. Por favor. Acho que ele era o. Do outro lado da rua tinha era o. Como é que era o nome dele? esqueci, cara, mas ele era o sapateiro. Isso é Só dele. que, pô, você tava bem cercado. Tinha o um ferreiro, o bicheiro, o é, vizinho e sapateiro, sapateiro na exato, frente, é. tá? Então, é, não, eu tinha um, do lado, assim, também tinha um cara que era o da mercearia, oh, né? Uh -huh, que então... também ele ficava, que era vizinho também, ele escutava, de vez em quando, ele reclamava. <laughs> Enchia o saco de todo mundo. Eu né, imagina que você devia ficar da 1 às 8 da noite tocando, né? Porque era cidade aí, pô, você não, não para, né? É, é, não sei se eu tinha, não tinha essa energia, assim, uhum. né? Era muito. Cara, 15 anos, 16 anos, assim, era uma coisa. Eu estudava, mas era muito. Tinha muita energia, assim, Sim. também, Você era, era bom aluno? Era. É. Não, é... Eu, o, o primeiro ano, cara, porque era um... Foi, foi, foi uma trans... Foi a, essa mudança de Joaçaba para Blumenau foi um pouco difícil. Que são culturas completamente diferentes, Sim. assim. Uhum. É uma é, era uma cidade que eu... Bom, era... Cresci lá e conhecia todo mundo. Então, tinha muitos amigos, tinha uma... E quando eu fui morar em Blumenau, cara... É uma cidade muito racista, sabe? É uma cidade muito racista, classista e... e eu sofri muito com isso. Assim, não tinha, era muito difícil fazer amigos e então foi foi um, um período de crescimento, né? Crescimento musical, artístico, mas ao mesmo tempo foi um perrengue, assim. Difícil. Você já tinha uma galera em Joaçaba, né? Você já tinha um grupo de amigos e tinha, galera que é, você participava então. é, completamente entrosado. E assim, na é. cidade é foda, né? Porque, é, 15 putz, anos. Eu lembro que eu também mudei, assim. Tive uma mudança nessa idade, assim, foi terrível. É. assim, cara. É, não é muito. É, mas, é... mas tudo certo, né? Hum. São. Os carros vão ficando é, mais grossos. São é, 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 então os primeiros, mas... né? Bom, gente... Os primeiros. Que não é nada. É. Mas aí. O... É, é, é... Pode continuar. Não, daí. Então. É... Pô, perdi. O... Não, que você tava falando, né? Daí do lance da batera. Eu falei para você que você tinha essa galera, tinha o sapateiro e ah, tal. É, tinha essa. Né? E então. Era uma coisa meio. Assim sem muito compromisso, sempre assim, uhum. estudava, né? No colégio sim. era era tinha perguntado se era bom aluno, era isso? Ah, sim, tinha perguntado. É. Então, o primeiro ano que eu fui no eu eu, eu reprovei na primeira série do colegial. Fui, é, no colegial, porque era uma uma que eu, o colégio era muito, acho que superior assim do que eu tinha em Joaçaba uhum. e também pelo lance psicológico assim que estava rolando sim. comigo que era sim. muito dessa mudança foi muito difícil. Imagina. Mas a partir, então, quando eu reprovei, daí eu fiz o, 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 o primeiro ano de novo. Eu era tipo do top aluno, uhum. assim, cara. Eu tive, era porque daí eu, eu, eu gostava de estudar assim, principalmente uhum. física, matemática, química, é mesmo? essas ciências exatas assim. Era muito bom, cara. Assim, Caramba, pra... bicho. E uhum. daí eu eu sempre fui um merda nisso aí, cara. Pô, eu, eu adorava. <laughs> eu era ruim, cara. Eu era ruim em literatura, português. Eu era é, melhor em inglês. Nisso aí. Porra. Porra. inglês eu era um. Puta, eu era muito ruim, mano. É. Eu lembro que. Nossa, era chocante, assim. Pô, tem uma, é, eu tive que. Pra, pra passar de ano, acho que na segunda série eu tive que roubar a prova, cara. <laughs> Você, eu e mais, <laughs> acho que uns dois alunos, a gente roubou a prova da professora. Porra! E, e, e tinha aquela coisa, né, de carteira, no, a, a cadeira, carteira, carteira? É, carteira, né? É carteira, é, carteira, carteira no Brasil, da escola. né? Carteira uhum. se Tinha as, a fileira, né, de duas. E tinham duas provas, né? É, é. a fileira A, a fileira Ai, B. Ai, cara! Fileira a, a, fileira B, a fileira a. E eu, tinha, eu, eu tive que mudar de cara. Capaz, você, você porque tinha eu pegado. tinha roubado a carteira A, <laughs> ou a carteira B eu tinha sentado na carteira A, então e a professora achou estranho. Daí eu tirei 10, na... não errei, eu acho que uma, eu tirei 9,5. Assim, eu disse, uau, Mauro, que. Ô, Mauro, trabalhou é, pro o jogo do bicho, é, roubando é, prova, é, belo começo, hein? <risos> <risos> Tô zoando, Cara, não, não. E, mas... mas. Então, então. É, mas depois eu, eu saquei o lance, assim, eu peguei a, ma, a maneira de estudar inglês, estudar português, que eu ia de ônibus para a escola, daí eu ficava mentalizando os exercícios, hum, assim, sabe? Hum, hum. Daí foi melhorando. Saquei. <laughs> e e quando, é que, quando é que você começa a tocar bateria no universo já de começar a tocar com uma galera e fazer um som, assim? Cara, uma vez chegou um maluco lá, tinha um cara que. que tem essas coisas, de baile de. É, tinha uma. uma Banda de baile. Banda baile. E, ti, e também tinha uma escola de música. E, cara, daí um dia ele chegou lá, sábado à noite, desesperado, né? Disse, Se pode? perguntou para minha mãe, que eu era, acho que tinha 15, 16 anos. Perguntou: Se posso levar seu filho para tocar com a gente hoje, que o baterista não apareceu Caralho, tal. Na fogueira já. Na fogueira, assim. é. Deus. Acho que eu atravessei a noite inteira, né? <laughs> Mas ele me levou, eu tinha uns 16 anos. Daí... E era assim, tipo, três shows, cara. Foi tocar num lugar às nove da noite, ah, daí ia tocar numa festa meia-noite, daí eu, às duas da manhã tocava num outro. E eu me lembro, assim... Daí, nesse, num outro lugar que ele chegou, tinha um cara que era um, um baterista que já tinha tocado numa outra banda. Então, Entendi. Eu fiquei na reserva uh -huh, uh -huh. e fiquei tocando uma afoxé, um, um chocalho tal, uh -huh. e tal, e o, o, o outro baterista... Essa foi a primeira vez assim, que eu toquei profissionalmente. Pô, com 16 e... anos, primeira gig já. É, Vai é, lá, é, tipo filha na... Se vira aí. E, e era tipo geral só, tudo. É, tipo, tocar aquelas coisas. Coisas né? de festa. Coisas de festa, é. Que foda. É. E daí pra frente você já começou a, tra... começou a trabalhar de, de leve, era assim? De leve, assim, porque daí eu comecei a. Eu estudava, né? Comecei escola. a estudar escola. E quando eu tinha, acho que 17 anos. Eu, eu fui para Curitiba, que tinha minha irmã morava em Curitiba. Ah. E Você tem eu... quantos irmãos, só de só curiosidade. S são, três são três filhos. Você é. e dois, mais é. dois. É. Entendi. A minha irmã, que é mais velha, Selene, uhum. e o Júlio, é, do meio. Né, Os assim? dois no Brasil. Os dois no Brasil, sim. E a minha irmã, então, morava em Curitiba nessa época. E eu, eu ia, cara, estudar então, em Curitiba, tinha, porque tinha aberto uma sinfônica. De acho que é a Sinfônica de Curitiba, do Paraná, acho. Entendi. Né? Ah, você já foi para Curitiba? Você terminou escola regular? Não, eu estava ainda estudando a escola regular. Mas ia, tipo, uma vez por semana até ah, aula, entendi. Ah, entendi. Para estudar esse lance aí. Pra estudar, na estudar é, E você sempre teve esse interesse de, de ir mesmo para uma, uma parada mais erudita, assim, de estudo, no, no começo? Ou, ou foi não, porque aconteceu? Não, foi, foi. foi Então, quando eu fui para Curitiba, cara, eu, eu descolei dois professores: uhum. o Carmo Bartolone, que uhum. era da orquestra. Entendi. E um outro que era um baterista, cara, que eu esqueci o nome dele. E. Então, o que aconteceu foi que eu tive uma empatia maior com o Carmo. Entendi. Então, eu, eu fiquei, sabe... Eu acabei estudando mais percussão. Que legal, Foi, foi um, um, a destino, vida... assim, ah, um destino, assim. É, o caminho sabe, te achou. É. Que e... Então, f... e daí eu comecei a entrar nessa... Eu estudava, né? O papamama, estudava os, os métodos de caixa, estudava técnica. Comecei a sacar, assim... Uhum. E, e daí, quando eu tinha 18 anos, eu terminei o colégio, uhum, né, a uhum. escola, o... Sim. e consegui me livrar do, do exército, que eu ia Foi dispensado. fazer o exército. Fui dispensado, conheci o capitão, como é que era o nome dele, capitão, acho que era capitão Francisco, cara, que eu tinha passado, eu tinha feito um vestibular, assim, de filosofia. Porra! mas só para tipo sabia que ia passar no final uh -huh. não tinha era, tipo as, a vaga era zero ah, por <laughs> três vagas para um candidato todo respeito é, a filosofia aí mas é. tô ligado menos concorrer então quando eu fui me alistar né cara eu, eu tipo entrei tipo cortaram meu cabelo eu fiquei lá fiquei indo uma semana ah você chegou a entrar então é caralho tipo eu tive que ir lá fiquei uma semana daí mas eu tinha essa coisa, né? Eu pedi. O... Como é que se faz? Dispensa, dispensa né? é, é. Porque eu tinha passado no vestibular. Daí eu tive um papo assim com esse Capitão Francisco, me levou lá numa sala dele, não sei o quê. Daí ele olhou para mim e disse assim: Mauro, você realmente quer estudar? Daí eu falei do Capitão Francisco. Realmente eu quero estudar. <laughs> da, daí ele disse: Então tá dispensado. <laughs> tipo assim, um olho uhum. Um papo reto, assim, tipo, sabe? Um papo de. Pô, foi fácil assim. Daí você, aí você foi dispensado. E nessa época aí você, além de estudar, você tava estudando percussão, né? Que você falou né? com esse lance do professor. Sim. Você já começou a, a tocar com uma galera em Curitiba, assim, ou não? Tinha, então, tinha, não, em Curitiba, é em Curitiba, não, assim, mas tinha uma galera em Santa Catarina que ah, tocava. Tá. Em Santa Catarina tinha uma... Principalmente em Florianópolis, Camboriú, Blumenau, uhum. tinha uma cena, assim. Uhum. De um, galera da mesma idade, assim, que estava tocando, um pouquinho mais velho. Entendi. Uhum, morava... Cara, por acaso, em Santa Cat Catarina morava o... o uh, Leite, que é o cara que fez a Less, um, uhum. um maestro baiano. Uhum. Acho que ele era casado com uma... Garota de Santa Catarina. Então, ele morava lá. E tinha uma cena, assim, sabe? Em Florianópolis. Então, eu tava meio de olho, assim, nessa galera, sabe? Ficava... Tinha uma grão batera lá de Itajaí, que era fenomenal. Que eu me lembro, assim, muito. Uhum. Tinha um outro que chamava Rato. O Rato, que era um... Não era bom batera, assim, mas ele era uma figura, cara. Era, uma... <laughs> era... É tipo uma... Um, um lendário, assim. É. Sim. É... Então, eu ficava... Eu fiquei enturmado, assim, com essa galera. Uhum. Mas eu saquei, assim, que logo que o lance de música, assim, era um... para viver de música e para ter uma carreira, se... Não... não se tinha que mudar de cidade, Entendi. assim, né? sabe? Eu uhum. saquei Rio e São Paulo. Uhum. Logo assim, quando era pequeno, eu tive essa consciência, Olha sabe? Olha só, cara. É. E eu acho que porque uma vez quando eu estava nesse colégio eu fui num congresso chamado SBPC um congresso de estudantes eu fui para São Paulo uhum. então eu, eu tive assim eu pude ver bastante música fui no Sesc Pompeia é... e daí eu que ah tá é assim que funciona sabe? entendi eu tive essa só, só um parêntese o lance é que você não fez obviamente a faculdade de filosofia mas você chegou a entrar numa faculdade de música ou não sim eu entrei depois. Eu tô avançando, então se é. quiser esperar e chegar até lá. Então, quando eu tinha, eu acho que. Então, quando eu, quando eu terminei o, o, o colegial, que eu tinha entre 18, indo para 19 anos, que eu fiquei um ano só estudando, assim, hum, só estudando hum. música. Entendi. E, Pô, e daí que foi quando eu decidi, assim, que eu ia fazer música. Ah, assim, legal. Tipo, enfrentei a ira do meu pai, assim, que não queria. Sabe, esse tipo de coisa. Todos, que, né? Todos, Quase né? Quase todo, 95%. É, né? exato. Então, então você eles... não mentiu pro capitão, cara. Não, não menti. Não, mentiu pro capitão, não, não, não menti. Só, só a filosofia só que não, era... Só não era o mesmo curso, né? <laughs> mas. <laughs> mas a minha mãe foi muito. A minha mãe deu suporte, assim. Ela falou: meu filho, faz o que você quiser. Tipo... E ela me dava o maior suporte, assim. E o pai, tipo, é. tentando puxar o tapete, né? Daí, eu... Daí, quando 19 anos eu saí de casa, eu fui estudar primeiro em Santa Maria no Rio Grande do Sul Sim. que tinha uma faculdade a universidade tinha uma uma faculdade de percussão que era a professora Rose Bertelli uhum. que ela era uma pianista cara mas ela sacou assim que o lance de percussão orquestral tinha um ela teve uma sacação muito legal assim ela não era uma professora não era uma excelente percussionista uhum. Mas ela teve um, esse insight, assim, que a percussão é uma coisa importante. E ela conseguiu fundos né, na, na universidade e abriu um curso de percussão. Que bacana. E, e eu acho que era o único, assim, no sul do Brasil, uhum. sabe? Que era, é, era uma universidade federal, então tinha né, um diploma e Então, eu usei esse ano que eu morei em Santa Maria para... Me preparar para o concurso para entrar numa, na, na universidade na, UNESC, não, na, na Unesp, em São, em São Paulo. Paulo. É. Que daí era, um, era uma universidade mas tinha o um professor John Bowdler, que era um americano que veio. acabou parando no Brasil, é, foi contratado como timpanista e professor da, da Unesp, timpanista da. da orquestra. É, da orquestra sinfônica. Uhum. E, é, cara, ele é maravilhoso, assim. É, ele, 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 ele graduou, assim, uma geração de percussionistas que, atualmente, assim, no Brasil. É mesmo? É, ele fez um trabalho genial. Que legal, cara. Maluco, completamente maluco, assim. <laughs> Mas você também já tinha essa ideia de, de ir pra ONESP, também pela questão de estar num grande centro? Também, estar tá num grande centro e para estudar com o John. Sim. Então ah, eu, eu tinha esse, eu esse insight, assim, sabe? E quando eu tava na Unesp, assim, no, no, já no primeiro, segundo ano da faculdade, eu saquei, ah, vou fazer um mestrado e o mestrado tem que ser fora do Brasil. Então já comecei a procurar, ah, sabe, escolas entendi. que. Então eu sempre tive essa coisa assim de pensar um pouco adiante, sabe, conseguir é. planejar as coisas, porque tudo não é assim, ah, vou fazer. As coisas uh -huh. demoram, né? Tem uh -huh. um certo planejamento. Assim. Qu quanto tempo você ficou na Unesp? Foram quatro anos? Quatro anos. Quatro Daí anos. eu fiquei mais um ano morando em, em São Paulo, que eu fui contratado da Banda Sinfônica do Estado de São Paulo. Olha só. Mas então, aí nessa época em São Paulo, você também, além da faculdade, você já estava começando a participar um pouco da cena também? Sim. Ali, sim. Tocando com uma galera é. e tal. E aí você já não estava tocando mais batera mesmo, estava tocando mais, mais percussão, percussão é. mesmo. Tipo, a batera eu abandonei, assim, que virou percussão. Lá mas, atrás é. já. É. Daí em São Paulo eu tive acesso, assim, a capoeira, candomblé, sim, choro, sim. samba, sim, todos esse tipo de coisa assim que eu fui desenvolvendo, uhum. sabe? Foi então tinha eu estudava a música clássica, né? Sim. Estudava marimba, uhum. timpano, todas as... leitura, certo. vibrafone, todos os instrumentos, né? De mas também tive acesso a toda essa cultura, né? De música brasileira. Sim. Você ainda toca esses instrumentos mais eruditos? É? Pô, é uma coisa muito Assim, foi que me ajudou muito a. Por exemplo, quando eu entrei na banda do David Byrne em 94, uhum. coisa assim. Era, era específico. Era específico, sabe? Mas eu ainda quero chegar nesse ponto aí. Tá, beleza. <laughs> é, o lance do. Até... Camila, será que você pode, por favor, trazer um café para mim? Você quer um café, Mauro? Não sei se você toma. uma água. Ah, beleza. Obrigado. É. Aí, então eu acho que daí a gente começa a mirar um pouco nos, nos Estados Unidos ou, ou fora do país. Eu não sei se aqui foi o primeiro lugar que você veio quando você saiu ou você fez Sim. mestrado em outro lugar. Não? É, o primeiro foi, foi para Nova York, cara. Fiquei... tô aqui desde sempre. É. E daí é. foi o lance do, de, de, de fazer um mestrado, de Sim. fazer uma parada dessa. É. É. E, e como é que foi? Isso aqui é ano que foi? Como é que... Então, no, no, foi. Acho que em 91 eu apliquei para o fiz uma aplicação para Manhattan School of Music e várias outras universidades. Uhum. Assim, eu acho que escolhi três universidades, mas a minha intenção era Manhattan School of Music. Uhum. Uma porque era em Nova York, né, que tem uma cena musical gigante. É. E pelo professor que era o Christopher Lamb que é o ele é o, o principal percussionista da New York Philharmonic. Então ele ele escolhe, ele nessa época ele escolhia um estudante por ano do mundo inteiro, sabe? Então eu e as pessoas vêm do mundo inteiro para fazer audição com ele. Assim, e eu não tinha dinheiro para pagar uma passagem e fazer audição, então eu mandei um, um videocassete uhum. E ele ele aceitou a minha audição com o videocassete cassete. Eu fui escolhido para ser o, Você foi o escolhido do é mundo? É escolhido, é cara caralho, bicho, e... que foda. Daí eu tive que dar um gás, assim, no meu... Porque, além... Eu, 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 com isso, eu descolei uma bolsa de estudos, né, do Brasil. Mas o meu nível de inglês, assim, era horrível, cara. Eu tinha que fazer um teste que, quando você entra numa universidade, hum. tem um teste de inglês que você fala, é o TOEFL. Tófilo, uh -huh. E... Cara, eu acho que eu tive que fazer três vezes pra passar no top. <laughs> muito ruim. Cara, mas que impressionante essa história aí, bicho. Então quer dizer que, que, que a galera veio aqui fazer a audição, você mandou a Sim. fita e foi escolhido. O cara, o cara sacou isso no vídeo. Porra. É, eu, eu, ele teve uma curiosidade, assim, né? De repente. Porque eu não. Eu não eu, assim, sinceramente, eu, eu não sei. Eu acho que ele me escolheu por isso, assim. Porque ser se é brasileiro, de. de Vim de uma cultura, né, de, uhum. pra, acho que para ele era interessante também. Entendi. não é né? porque Sim. meu nível técnico com certeza era abaixo de muitos estudantes assim. Uhum. Sabe? Uhum. Uma pelo fato de eu ter começado relativamente tarde e mas ao mesmo tempo eu acho que eu, eu trouxe uma coisa interessante assim para ele, uhum. para sempre tive uma relação interessante assim com ele. Sabe? Entendi. E aí esse lance do inglês Finalmente Não. você conseguiu passar no TOEFL. Passei no TOEFL, mas cara, minha inglês era horrível, né? Tanto que quando, quando eu cheguei na escola. Ah, eu, eu, eu era para começar em, em setembro, né? Que a que escola começa um em setembro. você antes de, ir pra, pra, de vir para os Estados Unidos? É, eu acho que sim, né? Com, ah, sim, sim. TOF Porque... antes de fazer. Ah, tá. Porque você tem que meio que apresentar isso para a universidade? É, né? é tem que apresentar para a universidade e para o governo, né? Ah, para que está dando a bolsa. Aham. Uh -huh. E, e como eu não consegui passar, eu não consegui entrar em, no, no, em, em setembro, para começar a escola em setembro. Uhum, então eu comecei uhum. no meio do ano, que é janeiro. Sim. Então, eu cheguei em Nova York em janeiro, cara, frio pra caramba, né? Ja... Eu cheguei Dia 6 de janeiro, nevando. Dia 6 de janeiro chegou? É, aqui. não tinha casaco, caramba. tinha aqueles casaquinhos no Brasil, né? Assim, ah, pessoal, ah, isso aqui tá ah, né? <laughs> eu, eu já tava em São Paulo aí. Ah, é verdade. Então, Mas é... pensou assim, né? já frio de lá, tô é, acostumado. É, isso aqui pô, eu tiro de letra. Cara, deixa eu <laughs> pegar assim, um dia. É um dia assim. Um dia como hoje, assim, escuro, né? Essa hum. coisa frio, nevando. Sim. O dia que eu cheguei chuvoso, assim. Essa coisa. E aí, o que, que você pensou? Eu disse, caramba, cara, a primeira coisa que eu fiz, eu. Acho que eu conheci uma pessoa que me emprestou um casaco. Sempre tem essas coisas, assim, né? Tem. Porque na escola tinha os brasileiros. Uhum. E até uma amiga que eu conheci de São Paulo, que a gente tocava junto na orquestra jovem, uhum. a Graziella Bortos. Sim. E, então ela. Acho que tinha deixado um casaco pra mim, então eu já meio que. E. Sim. Mas foi né, aquela coisa, aquele perrengue. Você assim, de... já tinha onde morar quando você chegou aqui? Cara, eu cheguei. Eu tinha um, um, um apartamento de uma. que No Brasil, tinha uma namorada, Suzana Cato. Sim. Que a gente tocava junto nessa orquestra sinfônica jovem. Uhum. Ela é uma matchellista. E os pais dela, da Suzana, tinham uns amigos brasileiros que moravam em Nova York. Entendi. Que eram americanos, brasileiros. E, e eles tinham um apartamento acho que para filha que a filha estava fazendo estava estudando na, na, na República Dominicana e o apartamento estava vazio ah, então tinha um lugar para ficar bom, assim tá? tipo no, acho que um mês no ah, começo já não chegou que, né? não cheguei é, e... desalentado então eu fiquei mas era era um problema assim para ir para a escola que a escola é no, no West Side esse apartamento era no East Side então era pegar o metrô demora uma hora assim de trem metrô e, e como é que foi o lance de chegar aqui com inglês quase ah. nulo e aí? então cara foi aquela guerra né <laughs> é, teve esse... eles chamam de placement exam que ah, você faz para você sacar o nível de uhum. dos, do, do nível teórico o uhum. nível de, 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 de seu treinamento auditivo uhum. né ear training essas sim. coisas então, uma professora que. Não, uma professora, uma maluquinha lá, me lembro dela, não me lembro do nome, mas era esse tipo de, bem americano, com mocão um sí, desse yeah. <laughs> Ela estava dando esse placement. E então ela, ela fazia, era, assim, era um ditado rítmico, um uhum. ditado melódico que tinha que fazer. Sim. E ela começava o ditado, fal, falava assim, quarter, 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 e tocava a melodiazinha no piano. Deus falava. Quarter. quarter? Que porra é essa? <laughs> quarter, quarter, quarter. Daí acabou. Daí, tipo, depois de um minuto, assim, ela falou assim, ok, let's try one more time. Uh -huh. Quarter, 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 quarter. Quarter, Quarter, que porra é essa de Quarter, Quarter. Cara, daí no final eu reprovei, né? É, então, você não, não, entendendo. não entendia nada. Era, era, como contar um, dois, três, uhum. quatro, né? Ou, uhum. mas ela contava assim, semi colcheia, semi colcheia, é Uma coisa que a gente não contava assim no Brasil. Eu uhum. Nem conta assim, uhum. acho que de um jeito. Então era muito. eu, eu reprovei em tudo, né, cara? Assim, daí eu fui, <laughs> eles me botaram, cara, para a primeira aula de teoria que eu tinha era eles aprenderem a desenhar a nota, sabe? Tipo clave de tipo sol. Tipo a clave de sol. Nossa, era uma coisa. Nossa, mano, assim. você já formado em é. música. Exatamente, mas eu, é. eu, eu, eu disse, caralho, me, me fudi legal, né? Assim. Mas e, aí, e pra você explicar pra eles? Cara, eu só não tô entendendo é, a é parada. Porque, cara, eu não, eu não conseguia nem explicar, né? Assim, meu inglês, eu aceitei, né? Tudo bem. Você ficou lá um tempo, né? Fiquei um, um semestre, cara, assim. Tipo, Nossa. Porque era, me botaram nessa. Aula, então tinha que. Mas isso não feria era sua bolsa? Basic, não, não, não feriu. Uhum. Mas acho que mas dava crédito também, mas era basic. Uh, como é que era? Basic uh, Theory. Assim, teoria básica, assim. Acho que eu e umas criancinhas <risos> <risos> Mas tudo certo. Os caras te colocaram na sala de gênios. Depois foram assim: cara, é. que ele, ele aprende muito rápido, bicho. Ele já tá escrevendo as paradas. Não, cara. E, e daí teve uma outra, assim, que era eu também. Uma das. Eu tive a primeira aula que eu tive assim era a história da música contemporânea, que era com o Dr. Noon. Que era um. Era um quatro semestres. Música. Era quatro semestres. Música romântica, barroco. Contemporâneo e tinha um outro que eu não me esqueci. Então, esse semestre que eu peguei era de música contemporânea. Entendi. E era assim: uma aula, era no auditório grande, tinha 100 alunos e ele falava o tempo inteiro, cara. E, e era assim: tipo, e eu. Caralho. E não tem tô, ninguém para te explicar, não. Não tinha eu ninguém para explicar. Eu ficava, eu ficava com dor de cabeça, assim, né, cara, no final da aula. De cabeça. Isso. E mas aí foi, né? Tipo... Você tinha uns 20 assim, e poucos anos nessa época aí, é, eu tinha 25. Entendi. É. E, e Ai, aí, quando você co... entendeu que colar na prova de inglês Porra, não foi um bom negócio, é. né? não? Não foi, <laughs> é. apesar que cara. também, cara, aquele inglês do Brasil é, é não é? Tipo, é, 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 e aquela coisa a galera aí. chega aqui, mano. A Camila é um exemplo aí. Eu nunca, eu tenho orgulho de falar que eu nunca gastei um dólar numa é. escola de inglês. Cuidado, presencial. porque calma, a gente eu vou falar de presencial lá, desculpa, não concordo <laughs> com esse método. O método da galera fazer online com o americano, já acredito mais. Sim. Agora, porque, mano, todo 100% das pessoas que eu conheço, se formar em inglês, chegam aqui e não conseguem pedir um subway, cara. Sim. sim. Porque não, não é a mesma coisa. Não é a mesma É muito coisa, difícil, né, cara. É. Escolas de quando inglês eu... que, que querem patrocinar a gente, entra em contato, é, a gente troca sim. uma ideia, tá, gente? Mas só <laughs> se a gente acreditar no seu método, senão. <laughs> não... É isso, é isso. Eu, eu realmente assim, meu inglês deslanchou no final do primeiro semestre que eu estava aqui, que eu, eu tinha um roommate americano. Ah, porra, isso. Daí sim. só falava inglês e, e daí aí foi sim. assim, tipo, cara, em, sei lá, um mês, eu consegui me comunicar, já estava entendendo. Pô, que legal. Daí você, é, se, aí você sonha em inglês agora? Como? Você sonha, você tem sonhos em inglês? Sim, claro, é. sonho em inglês. É. Ah, agora uhum. minhas filhas são americanas, né? É. Então elas, elas, ah, sim, elas sim. cara, elas me corrigem, corrigem <laughs> o tempo inteiro assim. fala papai, não é assim. Fala. O que eu ia te perguntar: hum. é, esse mestrado que você fez, ele era um mestrado em percussão ou ele era em performance? Como é que em era Performance, performance é, de percussão. Percussão, é mercado, exato. Pô, que foda. E, e aí nessa época, quanto tempo de mestrado Mauro? você ficou São com... dois anos. São dois anos. É, yeah, quatro semestres. Então, eu, eu, como eu comecei em janeiro de, 2000, é, de de 92, eu terminei em janeiro de 94. Ah, entendi. E eu, eu fiquei esse tempo todo em Nova York, sem voltar ao Brasil, né, cara? Pô, que foda. E, e nesse meio tempo aí foi conhecendo uma galera aqui, foi tocando? É, daí, cara, assim, no, no primeiro semestre que eu estava aqui, fiquei com muita aquela, aquela saudade do Brasil, né? Saudade. De, a, não tinha internet, né? Não tinha. A, eu matava a saudade escutando música. Música brasileira. E, e, e no, no verão, no primeiro verão né, do, de 92, eu descolei um emprego na, na escola. É, Obrigado. Eu descolei um emprego de pintor, cara. Eram três, três alunos que foram escolhidos para ajudar a pintar a escola. Aqui um ficar em Nova York, né? Sim, então, só no, muito... no verão, né? Verão sai, né? Uhum. Daí, era o um venezuelano que era o que era o tipo síndico né da, da escola uhum. que Pô, como é que era o nome dele cara muito barato cara esqueci o nome dele mas daí eu fiquei fiquei trabalhando de pintor esse Obrigado. esse verão fiquei três meses né lá pintando a escola e ficava escutando cara é, no headphone Zeca Pagodinho todos os discos de Zeca Pagodinho é, neguinho da beija-flor Martin da Vila. Para lembrar de casa. É, Luiz Gonzaga. Fiquei ab completamente absorvido, assim, em música brasileira para matar a saudade. Que foda. E... E, e também eu comecei a tocar, assim, cara. Tipo, eu ia. Tipo, me juntei com um pessoal que tocava samba no Central Park. Então, eu via. Tocava no metrô, tocava. Onde o onde onde pessoal é, Onde desce. Daí comecei a fazer gig, assim, ah, me chamavam pra tocar surdo num bar mitzvah, daí ia tocar surdo, ia tocar o que rolasse, assim... Tava dentro. Tava dentro. Que foda. E você ah. também chegou a, a trabalhar mais a parte erudita também aqui em Nova York? Não. De, de tipo, algum Nunca porque ensemble, é um... assim, alguma coisa? Não, eu, só, na só na escola. Só na escola. Só na escola, assim, trabalhava demais até, até fui... Uma vez eu fui no Dean reclamar, assim, porque eles tinham, criaram tantos ensembles, assim, que tinha um dia que eu só ficava ensaiando, cara. Eu disse, que, pô, como é que é assim? Eu estou pagando uma grana de... E de, fico um dia inteiro ensaiando, eu não consigo estudar tal. Daí, é, tipo, é foda, né? <laughs> eu que, que eu é ensemble? <laughs> só para os ignorantes que nem Ensemble eu. é <laughs> a, um conjunto, né? É, eles montam, né? É, tipo... Brass ensemble, ou as ah, orquestras, sim, orquestras sim, sim. Né? tinham duas orquestras. Pequenos grupos, né? É. Que eles propõem uma coisa. E Exato. Entendi. Daí tinha um ensemble de música contemporânea, tinha um grupo de percussão, Tinha. era tanta coisa. Cara, tinha um dia que eu só ficava ensaiando, não tinha tempo de estudar. Daí eu, pô, botei. fui lá reclamar com o Dean, eles me tiraram. Entendeu? <laughs> E, uhum. e, cara, pra você se manter nessa época, a bolsa te pagava? É, um, eles pagavam um tantinho ali Um stipend. Assim. Pra você conseguir se manter, né? É. Pagar aluguel. Então. Pagar aluguel e pagar comida. Entendi. Foi uma coisa, foi muito legal, assim, cara. Foi uma época, realmente, assim, de muita liberdade de fazer exatamente o que eu queria. Até foi... Nova York tem essa, essa, essa coisa, né? Se, o Brasil tem uma coisa, assim, a, a cultura brasileira Acho que é muito invasiva. Sentia assim, tipo, uma coisa muito. Muita gente dá pitaco em tudo na sua vida, sabe? Seu parente, seus Sim. professores. Uhum. Sempre tem uma coisa assim, as pessoas. Então você é meio direcionado por isso, sabe? E quando eu cheguei em Nova York, cara, ninguém está. Ninguém nem é nem aí para você, cara. Se você pintar seu cabelo de vermelho e sair é na rua, bicho. Foda-se, né? foda, não foda nem... Ninguém não se preocupa com é. isso, sabe? Então eu senti muito essa liberdade, assim. Daí eu saquei que, pô, o que eu realmente quero é tocar música. Popular, uhum, sabe? Música uhum. pop. Entendi. E, e sua família, nessa época, imagina que você devia se comunicar por carta, por telefone ah, é, carta, e tal. Uma vez por semana ligava, é, né? E, e eles já estavam já mais tranquilos com a sua mãe, ah, você sim, disse que Sim, mas sim. seu pai, porque daí você já. É, tava, quando, né? uma, quando eu saí de casa, cara, eu sempre. Eu, eu nunca. Pe... Uma que meus pais não tinham dinheiro, uhum. sim. Então, eu sempre tive que me virar, assim, é. sabe? Tocando, entrei nas orquestras sinfônicas. Então, eu sempre consegui me defender, assim, né, financeiramente. É. Então, nunca... E daí, quando eu cheguei em Nova York eu tinha já minha independência financeira. É, já não tinha que dar satisfação. É, não né? tinha que e dar eu... satisfação. E daí, meu pai já estava tranquilo, assim, ele aceitou. Uhum. Já me, me respeitava, sabe? Entendi. Então... E, cara, é... Se eu estiver pulando muito, você hum? me, me freia um então, pouquinho para trás. Você falou que você fez até 94, né? O, Sim. o, o mestrado. É. E em 94, você inicia o trabalho com David Byrne, né, velho? Sim. Eu queria entender um pouco de como que isso se inicia, essa, hum. essa oportunidade, né? E se esse foi o primeiro. É, é, trabalho mais relevante no sentido da, da, da cena musical mundial, né? porque é um cara sim, sim. conhecido no mundo inteiro. É. Se, se você já tinha trabalhado com alguém antes dele ou se ele foi o primeiro e como que, sim. que isso aconteceu? Bom, ele com certeza foi o primeiro e aconteceu de um jeito bem É, é engraçado, né? Esse tipo de coisa. É, eu, como, como não tinha ido ao Brasil, né, durante dois anos, eu voltei ao Brasil em acho que janeiro, dezembro, fiquei em dezembro e parte de janeiro, fiquei um mês no Brasil uhum. e esse tipo de coisa nunca chegava mensagem não tinha essa coisa é, né, de ligado ao Brasil né? e... é. então quando eu cheguei de volta em, no meu apartamento tinha uns sete mensagens do, do manager, do David falando assim a primeira assim ah, o David tá fazendo uma audição, procurando um percussionista e e a gente tem seu telefone queria saber se você estava interessado uhum. e cara na sétima na sétima mensagem era uhum. assim bom a audição vai ser na quinta-feira isso era na terça-feira se você quiser ainda liga para gente que a gente manda uma fita Cara, daí eu liguei pro cara e disse, uau, wow, tava no uhum. Brasil, cheguei hoje, dá tempo ainda. E daí ele disse, ah, então vem no escritório, pega uma fita, aprende as músicas. Esses caras souberam de você por indicação de alguém? Cara, ou... com certeza indicação, assim, não sei quem. Você nem sabe. É, porque justamente ele tava procurando alguém pra tocar uhum. percussão, vibrafone e marimba também, né? Uhum. Que era mallet, né? Uhum. E, e daí eu, cara, assim, em dois dias aprendi as músicas, tocar três músicas aprendi as músicas fiz um lance assim legal era tocar uma foché, uma era tocar um lance de marimba e uma outra um lance de rock and roll assim Isso uhum. é bem diverso e daí eu fui na audição e, e, e a, os caras da banda e o David toquei com eles né uhum. eles todos assim uau muito legal parabéns não sei o que tal daí essa coisa tipo muito fazendo um uma, um elogio, né? Sim. Deu, cara, eu fui direto pro David, assim, so, so did I get the job? <laughs> falei, falei pra ele... Ah, assim, esse é o jeito americano de é, ser, cara. É, jeito... Não, <laughs> eu, acho que ele foi, foi, foi... Eu não entendi o processo, né? Como uh, é o processo de audição e tal. discutir sobre os outros. É, né? Exato, daí ele ficou assim, tudo sem graça. Ele falou, uh, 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 well, uh, we, we have a few more people coming. <laughs> Sabe, Manoel? <laughs> Mas eu, tipo, fui na cara pau, assim, cara. Porra, que foda. Você já, já conhecia ele, o é, som conheci... dele daquela época, né? Porque... Sim, sim, eu conhecia. Eu, eu vi um show dele em Brasil em 91, um show que ele fez, que era o Rei hey Momo, que uhum. é, o, é o primeiro show que ele fez, assim, com músicos latinos, que tinham dois percussionistas brasileiros, uhum. o Café e o Charlie Negrita. Uhum. Eu vi esse show em São Paulo, porra, genial, cara. Uhum. E, e também curtia Talking Heads, sabia? É, Adorava esse, esse, esse álbum, o... Rei é, hey Mongo uhum. eu adorava cara, uhum. assim, muito, uhum. então sacava assim, sacava também o lance de que ele tinha lançado Tom Zé, sabe, sabia, sabia da Lua Bossa da importância, assim da importância nada né, que ele tinha então com música brasileira. Foda. E, e aí e daí depois de duas semanas eu recebi uma mensagem da da, da manager dele pedindo para encontrar com ela para bater um papo e tal, daí mas isso aqui, aqui já que... tava colado na, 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 é, na daí isso aqui que, eles, que eu tinha realmente assim, né? E foi engraçado esse esse bate-papo foi um bate-papo meio informal assim, mas nesse bate-papo, cara, ela me perguntou, ela fez uma pergunta assim, até hoje eu dou risada, até o David a gente dá risada, disse hum. assim que ela perguntou, é, Would you like to sing back in vocals? Eu falei, Wow, of course! Eu falei, claro que eu quero cantar back uhum, vocals, uhum, né? Uhum. Pô. E ela não me perguntou, can you sing back in vocals? Ah, tá. Sabe? Então uhum. era uma pergunta completamente. Que você quer cantar back vocals? Lógico. É a mesma coisa que dizer, né? É. Você quer é. ser piloto de avião? É, Com lógico. Com certeza, né? É. Pô. E eu, cara, eu nunca tinha cantado back in vocals. Eu, eu fugia da aula de coral, quando uhum. era uma burrice que eu fiz. E, cara, eles me deram um microfone, assim, que eu tocava um monte de instrumentos, né? E me deram um microfone de Madonna, aquele microfone que você não pode correr, né? Que você ah, não pode afastar, não tem como, tal. Não tá tem como né? Uhum. E, e me deram uma lista de música para eu cantar, uhum. assim, cara. Cantar backing vocals e harmonia. e Fora toda a parada que você tinha que <laughs> Fora fazer. Fora toda a parada que eu tinha que fazer, que era milhões de coisas, cara. E, porra, bicho. No final da a, a, a turnê, a gente começou com 22 canções. No final, a gente cantava e era para cantar assim, tipo 18. No final da turnê, a gente tinha 50 canções hum. que a gente tocava e eu cantava duas. <laughs> Os caras foram. Os cara, o David chegou assim: Oh, I don't think we need one this morning. It's okay. isso aqui não precisa. Talvez, oh, não, tá bom sim. Ai, caralho, velho, que foda. Caralho. E. Uh... e e pô como é que foi para você é, pegar esse trabalho e já e, e esse lance de turno e viver essa parada velho foi um aprendizado gigante assim até que os caras da é, eu perguntava eu, eu tinha tantas perguntas cara de, o, o Mark Edwards que é um amigão assim a gente ficou super amigo até hoje uhum. se fala ele era o, o production manager O cara que toma conta assim de, de, de uhum. todos os instrumentos Sim. de basicamente tudo é o chefe assim da tem um tour manager e tem um production Sim. manager então o Mark cara eu bicho eu tipo cada dia que eu via ele eu tinha assim 20 perguntas sabe <laughs> então ele, ele até me botou cara no na descrição do meu do meu job né na, na no turbo que era assim Mauro é, marimba é, percussion mallets And questions. <risos> <risos> tipo assim cara, era muito assim eu perguntava muita coisa para ele <laughs> mas mas foi um aprendizado gigante assim que eu era acostumado assim fazer gigs em Nova York né Sim. daí tipo assim daí foi a primeira vez que eu fui para Europa e primeira vez que toquei sei lá platéias gigantes assim né e foi e tive uma recepção crítica assim muito grande assim eu... New York Times sempre eu sempre eu acho que nessa tour assim a minha participação era muito assim importante né porque eu tocava uhum, muitas uhum. coisas e então saiu Time Magazine fez um botou meu nome assim, New York Times com foto e tive assim um, uma coisa muito legal isso te colocou numa cena um pouco mais... Mais ou menos, cara. Eu pensei que sim. É. Mas... Olha... Quando essa turnê... Eu tinha... Então foi assim, uma turnê gigante, um ano inteiro. Tocou uhum. no mundo inteiro. Uhum. Uh, plateias gigantes, né? Aquela Quantos coisa. músicos tocando? Era um, era um quarteto. Ah, era um quarteto. Baixo, bateria, percussão e o David uhum. tocando uhum. Uh, guitarra. E... Daí quando... Eu, quando eu voltei para Nova York, cara, eu voltei a fazer as mesmas gigs que eu fazia antes, assim, tocar no metrô, tocar no centro cara. Uhum. tipo daí, daí eu saquei a realidade assim, né, que a, a realidade, então eu o nível que eu, eu tipo assim, não subiu na cabeça, sabe? Isso aqui, ah, tipo isso aqui é uma coisa que não acontece sempre. Então, eu não posso basear meu mundo como se fosse isso uhum. sempre. Mas você entendia que aquilo ali tinha colocado Era um ed era um, um no seu currículo que, sim, que sim. tipo, colocaria... Mas, ao mesmo tempo, é os... uma coisa assim, eu tive... Eu não conhecia muita gente, não conhecia a comunidade Entendi. de música, assim, brasileiros, assim, uhum, sabe? Uhum, uhum. Então, eu tive que fazer um trabalho, assim, de me apresentar e de, tipo, ia no coffee shop, que tinha um bar que era o coffee shop que tocava um lance um, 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 muito legal assim, de música brasileira que tocava. Naná Vasconcelos, estava oh, sempre lá. É então, então eu ia lá e me apresentava para as pessoas, pedia para dar uma canja de pandeiro. Hum. E assim fui come, come, começando a conhecer essa. Essa galera do você, Brasil. Galera eu do... acho que você tem que ser bem cara de pau nessa, nessa profissão também, né? É, eu fico é, pensando é, no que... Vini, que ele é bem cara de pau. Acho que tem um amigo que é super porque... É, cara. É, é, é... Nem, eu acho que nem a cara de pau, assim, mas tem que ter esse discernimento, né? De que eu saquei que era um jeito de fazer network. Sim, né? exato. É porque, é, velho, nessa indústria não tem outro jeito. Não é, tem outro muito, jeito é muito cara. sobre quem você conhece, porque exato. a gente sempre fala, cara, meus amigos, praticamente todos aqui são músicos, né? quase todos são músicos profissionais e tal. Então Sim. a gente conversa sobre isso, cara. Ser bom é, é igual você andar vestido yeah, na é, rua. Ser bom é o mínimo. É né? o mínimo que você <laughs> tem que fazer, entendeu? Todo mundo é. é muito bom, assim. Pelo menos a maioria das, das pessoas que eu vejo, assim, são muito boas. É. Só que, e aí esse diferencial vem do network, cara. É. De quem você conhece e tal. Porque... E também é um pouco assim da sua atitude, né, cara? Isso é muito importante, né, cara? O tipo... um um bom hang, né? Um tipo... bom hang, é. Yeah. Quando você aí... vai fazer uma turnê, cara, uma turnê que você fica um ano viajando. É muito mais importante eu acho que a sua atitude do o que o quão bom você é Sim, sabe é. já viu Alice Sim. Cooper falando sobre isso que ele que ele já teve músicos assim excepcionais que ele não conseguiu é. ele teve que mandar embora é, Porque é. ele falou que teve um baixista que ele tocou anos que não era o melhor baixista que era Sim. mas o cara era tão bom assim é. de, de hang e se dava tão bem uma química né Sim. que ele fazia o feijão com arroz bem feito o cara ficou durante anos com ele claro. E é isso que a gente vê, né, cara? Muitos é. músicos excepcionais, técnica, absurda e tal, mas sim, assim, sim. é um porre, é difícil de, porra. de lidar, né? Foda. Pocano, é. é foda. E, bom, daí você voltou dessa ida, né? Continuou tocando, se envolveu é. com a galera aqui do, do Brasil. Sim. e Mas aí você continua essa relação com o David Byrne, né? Você, você nunca parou. Mais ou menos, ele fez um disco em 97, que ele fez uma coisa de música eletrônica. Uhum. Então eu não participei tá. dessa mas ele me chamou de volta em 2000 para gravar um disco com uma banda nova e mas eu, eu fui gentil assim com ele quando ele ele foi super gentil o David é um, um gentleman assim. uhum, uhum. quando ele a turnê acabou acho que no meio do ano assim de 95 ele mandou uma carta para a banda dizendo pô eu vou fazer um projeto diferente então agradeço a participação uhum. de vocês tipo assim foi tipo despedindo a gente de mas de um mais jeito cortês, bem né? cortês uhum. e eu acho que eu fui o único assim que respondi sabe, para ele dizendo pô muito obrigado pela oportunidade tal e uhum. uma admiração sim. então a gente Eu acho que por isso cara eu mantive uma relação assim com ele também o fato assim dele gostar de música brasileira, Sim. sabe? De vez em quando eu via eu tocava um show, ele tava uhum. no show. Então, eu também entrei numa banda, Lounge Lizards, que hum. é uma, uma banda de jazz, que é uma banda. Na verdade, acho que essa foi a coisa mais assim importante, assim, além de, do David na minha carreira, foi tocar com essa banda. Hum. Em Nova York tem uma cena, né, que chama Downtown Music, hum. que é, é é um é um, é um tipo um estilo de música bem peculiar típico de Nova York que mistura jazz com noise com música eletrônica uhum. e com ruído é uma estética tem daí essa o lounge lizards era uma banda muito influente muitos muitos artistas saíram dessa banda tipo Arthur Lindsay passou por ela é, Mark Ribot Sabe? Então, Medesk e Martin Wood Uau. saíram Porra. dessa banda, sabe? Então, carrega uma estética muito forte. De, de, era liderada pelo John Lurie, que ele é um ator que fez uns filmes do Jim Jarmusch. Uhum. E, e eu, no, na última encarnação da banda, entre 97 e 2000, eu participei. Entendi. Então, eu sempre tive essa coisa, tocar um pouco de música brasileira, mas também o meu interesse era outro, sabe? Essa... Outros tipos de música também, se assim, não ficar só numa coisa. Uhum. E, e e daí aconteceu do David me chamar de volta. Ali, para os anos 2000, né? É, falou. 2000. É. a gente gravar um disco, foi um disco muito legal, cara, chama Look Into the Eyeball. Uhum. E daí também voltei para fazer turnê com ele, foi uma turnê muito, muito maneira. É... Aí ah, daí foi, né, cara, daí. As coisas foram mais assim, já tava mais consolidada. É, já tava mais consolidada uhum. a engrenagem, já tava. Entendi. Então eu já sacava assim que quando eu saía fazer turnê com ele, ficava tipo um ano fora, daí quando eu voltava, eu já sabia como fazer o network uhum. de dizer, ó, oh, tô de volta, tal. Então, então Uhum com a galera para gravar para tocar para é, tocar pessoas. de novo se manter então, né? se manter você é... tem histórias você tem histórias de perrengues de turnês que a gente adora esse tipo de pô, história tem... Tem um, um milhão amor. umas né deixa eu ver tem ah um. uma uma que você possa contar né uma que eu possa contar <laughs> pô tem uma engraçada cara que com, essa, com esse quarteto em 94... <laughs> Pô, foi foda... A gente tava... Não sei, acho que O um, um, um baixista tinha comido... Um... Aham. Uh -huh. e, e daí... Cara, no meio do... Do show tinha uma música que começava só marimba e guitarra... Uh -huh. E daí, tipo, no meio da música o baixo começava, né? Entendi. Daí, quando chegou a hora de, de entrar... O não, baixo... O baixo é a batera, só entrou a batera. Eu disse, uau, estranho, olhei assim, o cara não tava no palco, né? Daí quando ele voltou, ele tava com uma calça diferente. Né? Porra, se fodeu. Cara, mas ele, ele conseguiu sair a tempo de trocar. Porra. Só que ele teve que sair de novo, cara, mas aí não. Aí não voltou. Não, não, não aí ele voltou, ah, mas. Não, aí não deu tempo. Não deu tempo, Ih, ele tinha. Caralho. Porra, que foda velho! Que foda, é. mano. Pô, foda. Pô, tem o cara do. O Mike, Mike Reedy, do Pearl Jam, ele tem né, uma, uma condição intestinal, ele, ele precisa... Ele tem várias histórias dele que ele teve pois. que sair correndo do palco, é. é. Acho que ele tem aquela doença de Crohn, não sei. Ele, ele tem até pois. apoia uma ONG e tal, sim, umas sim. paradas disso aí. Porra, pra quem tá tocando, meu Deus do céu. Cara, a gente deu risada pra cara. Meu Deus, você é louco, cara. Não tem, é. não tem como. E, e cara, o aí. O Lucas também tem uma condição que de vez em quando é difícil segurar, né? É, às vezes acontece. Não eu eu, eu tem, tenho uma né? condição que eu não tenho vesícula, então. É. Uau! Cara, e. Bom, daí nos anos 2000, pá, rolou esse lance do, do David Byrne e tal. Sim. E quando é que quando é que. Esse lance do, do American Top, hoje, né? O American Top, ele vem de um projeto anterior, né? Que vocês já fizeram antes. Eu não sei se estou pulando muito, talvez esteja pulando uns anos aí não, até chegar na não, não, primeira faz, ideia. Faz assim. American. Bom, o David ele, ele é um artista. Ele, claro, compõe músicas e canta, mas ele é um artista. A arte é muito presente para ele, em é. né? Arte visual. Muito arte... Multidisciplinar, né? É dança, movimento, uhum. artes visuais, então e, e pode se ver isso no filme, né? O concerto é, é Stop Making Sense uhum. que virou um filme, né? Do uhum. Jonathan Dean que é um diretor que é o que ele tem muito, usa muito iluminação, uhum. com dança, com um jeito que o palco é montado. Sim. É um filme maravilhoso. Então, acho que essa a estética existe há muito tempo. Uhum. O que aconteceu com a American Utopia, que finalmente, assim, acho que a tecnologia estava tão de ponta que ele conseguiu que o palco tivesse completamente vazio e que a gente, que as pessoas pudessem andar com os instrumentos e tocar um uhum. concerto, porque é tudo tocado. Na American Sim. Utopia nada não tem sequência não tem a... todas as notas são tocadas pelos músicos entende? sim mas teve aquele show uh, anterior que eu acho que não era, não era o mesmo nome né que, que vocês fizeram no Lollapalooza até tá, no Brasil lembra é, é era o mesmo nome sim, sim. era o mesmo uh, eu até assisti esse, ah, esse eu assisti pela TV me lembro assim que sim. foi me lembro que foi uma parada que tava com o meu irmão e a gente, a gente não não tinha se ligado muito, assim, no que tava acontecendo com o David Byrne. Sim. Mas a gente parou para assistir, cara. E foi assim, a gente falou, caralho, bicho, que showzaço, que foda sim. essa ideia. É. E eu lembro que eu fiquei muito impressionado com o desmembramento que vocês fizeram sim, sim. dos instrumentos. É né? que um cara tá tocando um chimbal e caixa, eu acho, né? E o outro tá tocando meio que como se fosse um bumbo. Sim, sim. Então rola isso. E eu queria te perguntar, assim, desde esse show... Porque eu sei que você é diretor musical, não é? Uhum. Do, do show. Desde esse primeiro, você já assumiu essa posição. Quando que você começa a assumir essa posição de mais... de encabeçar as coisas ali? Bom, é, como, como eu tenho essa relação com o David né? há anos, cara, assim, de, acho que um respeito muito, eu tenho trabalhado com ele, assim, sempre que ele lança um disco novo, eu participo. Uhum. Não fiz uma turnê que ele fez com a Annie, Annie Clark, a saint Vincent, uhum. mas eu gravei no disco. E daí eu, fi, eu tinha feito a turnê em 2008, 2009, que chamava uh, The Songs of David Byrne and Brian Eno, uhum. que foi uma turnê muito legal, que ele já tinha usado dançarinos nessa turnê. Uhum. Então, quando ele... Eu, eu tinha gravado o American Utopia. Sim. Eu tinha feito sessões né, com uhum. ele. Então, quando ele estava pronto para fazer a turnê... Ele mandou um e-mail para mim e explicando a ideia. sabe? Ele, basicamente, ele escreveu assim: Mauro, how many percussionists or drummers do you think we need to play the show where the is everything is, you uh -huh. know, like, você, you wear the, the instruments? Uh -huh. Eu fiquei, no começo, assim, não entendi. Demorou um pouquinho uh -huh. para entender, cara. Daí eu saquei que ele queria fazer uma coisa como se fosse. Martin Band ou um bloco de carnaval sim, coisa assim. uhum. e ele também explicou um pouquinho mais o, o conceito. Daí eu eu, eu, eu pedi para ele mandar o disco, né? O disco estava pronto e eu comecei a mapear os instrumentos e também ele mandou as músicas que provavelmente a gente uhum, iria fazer que tem, um do catálogo, né? Uhum. Que ele sempre tem umas músicas que tem que tocar. Sim, sim. É, hits, né? Não, são os hits, né? É. Então eu comecei a mapear, cara, assim, imaginar e apresentei para ele um, um projeto. Falei: olha, no mínimo são quatro percussionistas, mínimo, mínimo, mínimo. Oito seria uma coisa legal, tipo, tipo um excesso de gordura ali e tal. Daí ele falou assim: ok, uh, you can have six. E, tipo assim, e falou: if you can. You know, Escolhe a galera aí. Escolhe a galera. É. Daí eu liguei para todos os amigos assim a comunidade né ele, ele ele pediu se pudesse todos de Nova York que é mais fácil para produção uhum. é, daí eu comecei a ligar para os amigos vários vocês querem tocar tem que dançar explicava tem que dançar e carregar os instrumentos e mas é muito legal explicar tocar com Deus é uma coisa muito especial Porra, né? tal e daí fui montando o time assim cara entendi e aí Sim. surgiu, daí aí que você foi encabeçando mesmo e de, fazendo a, a parte de direção musical. Sim. É. Desde então, né? É. Quando, que, quando que surge a primeira versão desse projeto? Em 2000. Acho que a primeira. A, a primeira reunião que eu tive com ele foi, acho que, em 2017. Entendi. Sim, daí, mas em 2018 que. É, 2017, que começou. A, a princípio ia ser a era uma outra uma, uma era uma baixista que tocava com o David Bowie uhum. que era suposta para ser a, a diretora musical mas acabou trocando então foi o Cal que e então é, 2017 legal porra muito foda eu tive a oportunidade de assistir depois ah, virou um show da Broadway é. né agora essa versão Cara, eu preciso. Claro, claro, a Camila tá ali só. Ela, Camilo, ela tá saindo. Ela, ela tá no banheiro, eu acho. Ah, ela tá no banheiro. É, mas vai lá, vai lá, vai lá. Ela tá saindo. Tá saindo é. agora. Pode ir. Já volta hein? enquanto isso é. vou dando uns recados é. aqui. A câmera tá ligada aqui Tá, tá ligado. Galera, vamos cortar pro banheiro agora. É, quer dar uns recados aí, Camila, enquanto isso? É, pode ser. Deixa eu ligar aqui meu, meu microfone, né, gente? Senão vocês não me escutam. Eu vou fazer uma pergunta antes. Hum. se Acontece só comigo, mas gente, quando tá frio e o tempo tá de chuva, eu faço muito xixi. Queria entender. Se alguém tiver Grandes... uma explicação, por favor, me, me mandem mensagem. Grandes statements. Uma, uma explicação Nossa, científica. Eu, eu tô um calor sei. aqui dentro, que eu não sei se sou só eu. Não sei se o Mauro também tá. vou até ligar um pouco esse ar. Né? Vamos lá. É... Porra, o papo tá bom demais. E aí, se vocês quiserem é, ouvir, reassistir, nós estamos aí com todos os nossos canais. Vocês podem achar a gente no arroba aqui, ó. Opa, aqui, arroba Brother Podcast. Nós estamos no Instagram, Brother Podcast. Mas também, claro, né? É, nosso canal do YouTube oficial, a Brother Podcast. Temos o nosso canal de cortes, onde teremos os melhores momentos. É a Brother Cortes. Além disso, a gente tem. A gente tá no Spotify, no Deezer, no Apple. Um, todas essas plataformas aí de podcast vocês podem encontrar a gente na sua plataforma preferida. O é, que mais? Estamos no TikTok também. É, a gente sempre posta uns vídeos lá. Mais uma pegada mais engraçada aí. É, os perrengues que a galera conta uhum. e é isso gente sigam se vocês ainda não seguem sigam aí o a brother Podcast é, para curtir o nosso conteúdo tem muito conteúdo bacana aí é, acho que é isso esqueci de alguma coisa João Lucas não acho que é isso aí tá tudo certo é isso tô colocando o tempo todo aí também as redes do Mauro para quem quiser dar uma olhada no trampo dele Exato. que é também muito interessante é isso, vou passar a bola para vocês. Beleza. <laughs> não É, cara, então, é que eu tive o prazer, né, de ser o convite ir lá na, na, na Broadway e assistir Sim. o American Top. Eu fiquei, pô, muito feliz e impressionado com o show. Sim. Como é, a energia da galera, todo mundo levanta, todo mundo bate palma, canta junto, assim, todo mundo dançando. Sim. É, eu, pode ser até uma, uma foto de conhecimento minha sobre o cenário da Broadway, mas eu achei uma parada muito disruptiva nesse cenário, né, porque não existe espetáculos nesse formato, né? Não, uma coisa é... meio minimalista e ao mesmo tempo super energética, assim, sim, as sim. pessoas dançando e participando. Vocês acham que vocês vieram com uma parada que meio que abriu uma porta nova ali na Broadway? Acho que acho que sim, cara. É, é, é muito groundbreaking, assim, né? Pelo é... nesse mundo da Broadway que é um, é um... Um mundo, assim, de certa forma, uma coisa bem careta, bem, bem dentro de um uma formato, caixa, né? Né? dentro de uma caixa, é. assim, né? Então, o David, muito, acho que muito, um, como um bom businessman que ele é, ele sacou, assim, ele conseguiu usar o veículo que é a Broadway, uhum. que é uma coisa, assim, que... É como se você estivesse em turnê, mas Sim. a turnê são os, as pessoas que vêm te ver, vê, é, né? É a turnê dos sonhos, né? É a turnê né? dos sonhos. <laughs> volta para casa, <laughs> dorme no mesmo, no, não muda de hotel todo dia. Uh -huh. né? Então ele conseguiu usar esse veículo, adaptou o show um pouquinho assim, porque a Broadway é music theater, né? Então Sim. tem geralmente conta uma história através de música, tal. Então ele consegui, ele adaptou um pouco, tem um storyline bem sutil mas um, um storyline muito emotivo também que uhum. as pessoas se identificam né nesse momento era um momento um pouco grotesco né da dantesco que a gente estava vivendo né, no, nos uhum. Estados Unidos uhum. que acho que é o que tá, tá acontecendo no Brasil agora que é. tá quase para terminar esse momento é, né se dantesco, Deus quiser se Deus quiser domingo né é. e então é, Aliás, quando a gente já vai ter passado. Talvez ah, já tenha é? acabado. Uf. Talvez a gente já está, já está no futuro. Pô, cara. já estamos no futuro. <laughs> futuro mais... É, puxando a descarga, é, né? Vamos, Pô, vamos, vamos puxar a descarga. Vamos ver aí, isso aí, né? Vamos limpar esperar. Limpar lá, assim. Mas, é, então... É, if, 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 então, era uma coisa assim... Não é um, um show da Broadway típico. É. Assim. Mas também teve assim uma coisa que... A Broadway tem um, um público. É, um público muito. Como, como se diz assim? Público que compra ingresso. Uhum. Muito. Cativo. Cativo, né? É. Então, era um show. O show conseguiu, ao mesmo tempo, trazer essa. A plateia do Davis, que é uma plateia mais de música pop, rock and roll, uhum. e também juntar com o pessoal da Broadway, sabe? As pessoas que estão sempre Exatamente, frequentando esse, é, esses que, shows, né? Que compram os ingressos e. Uhum. Então, acabou agradando gregos e troianos. Não, com certeza, cara. É. Eu, eu... E criou uma, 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 criou uma venue, assim, criou uma. Uma vertente. É, uma, uma, uma vertente, venue, né? Uma vertente, é. né? Assim, acredito que outros shows vão tentar imitar ou não imitar, mas aproveitar aproveitar disso. Né? Aproveitar essa. essa... Essa avenida, né? É, que é, é. é interessante você falar isso, porque. Então, de fato, foi aberto uma porta por vocês ali, né, cara? Sim, sim. E, e eu fiquei, porra, muito feliz de assistir o show, essa é a palavra, feliz mesmo, fiquei feliz sim. assistindo, sabe? E achei muito legal também a energia de todo mundo, todo mundo se entrega realmente, todas as notas são tocadas. Sim. Me sim. lembro muito, assim, da, da gentileza do. do do Dave Burn assim, no palco a gente consegue perceber um cara muito gentil e sim, muito sim. preocupado com o show e com todo mundo tá curtindo sim, e tal sim. me lembro também um highlight do Gustavo de Dalva, a hora que ele toca oh. o eu, a... é, eu achei que lá é. sensacional, cara, a galera Caraca, Gustavo de Dalva, explode é. e tal assim, foi, foi incrível de, de, de ver aquilo lá é. enfim, cara, eu te agradecer pessoalmente oh, pelo Deus. convite, a gente, oh, nem se, a gente nem se conhecia, nem se conhecia pessoalmente, conhecia, né, né, cara é. tava pelo WhatsApp Pô. só e, pô, prazer. parabéns, viu, cara, pelo pô, seu obrigado, trabalho cara. lá e por tudo, enfim. Foi muito Uma, legal. É, o, não, maravilhoso. Uma coisa que eu queria também, que eu tenho muita curiosidade de saber, cara, é hum. como é que surge esse seu trabalho do, do Atmos for Peace, né, daí com o Flea e com o Tom York, Sim. né, do Radiohead. Sim, então foi... O Atmos for Peace foi em 2009. O Tom tinha... Acho que ele tinha já lançado um disco que se chamava The Razor. Uhum. The razor. Oops. Era, The razor. E, e ele tava montando uma banda para tocar o disco ao vivo uh -huh. e ele tinha chamado Joe, Joey Warnerker, que é o um baterista, uh -huh. o Flea e o Nigel Godrich, que é o produtor do disco. Certo. E eu acho que o como era um disco que era feito com muitos beats assim, né, coisas de computador, uh -huh. tal, ele sentiu a necessidade de ter um, um outro Baterista, percussionista. E o Joey, que a gente se conhecia de outros carnavais, assim, e recomendou. e Eu acabei. Ele me chamou para tocar. Ah. Então a gente se encontrou. Eu estava tocando com o David em, em Londres. Acabei encontrando ele, o Nigel. E ele me mandou as músicas. E daí eu comecei a imaginar como seriam os instrumentos, mapear essa Que legal. E foi, foi muito legal, assim, o, a experiência de, de transformar uma música que era toda feita né, com beats e fazer live. Uhum, uhum. Foi muito legal para todos, assim, da banda, cara. Pro, porque, porque deu muito certo. Sim. Assim, a, a, é, é muito interessante a, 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 a química, sonoridade, né? A a sonoridade, a, as texturas, é uma coisa meio, meio maluca, assim, é. meio, meio torta, né? E sim, é, sim. É, sim. É... Não, não, esse é não. o trabalho com o Tom York. Tom York. Com, yeah. E com o Flea, né? O Atmos for Peace. Yeah. E, e, e aí vocês fizeram um tour, né? Com, com esse... Então foi, foi sempre uma coisa assim, muito. Era, nunca fui de uma magnitude muito grande. Sim. O assim. primeiro concerto a gente fez, acho que um concerto num teatro, ou dois, duas uhum. noites num teatro, e um clube pequenininho, assim, a primeira vez. E no, nem foi anunciado, acho que no, prim, no dia que ia tocar, que eles botaram botaram, anunciaram, assim, como se fosse question mark. Uh -huh. Acho que seis question mark, assim. Uh -huh. e, que e, mas gerou uma coisa... Gerou, assim, um... Bom, né, quando bota o Flea e o Tom York juntos, acho que não, é. o que eles fizeram vai ter muita gente, vai ter com uma certeza, plateia, é, né? Com certeza. E é daí que surge esse trabalho que você fez com o Red Hot? É. Yeah. Dali. É. E... Porque o Flea, o Flea uh -huh. a gente... <laughs> Então, quando eu conheci. Eu, eu O Flea é amigo do John Lurie, que é o, o cara do. Você lembra que eu te falei da banda Lounge Lizards. Sim. Então, eu já, já sacava, assim, que o. o vou ser bem sincero, assim, eu não, não sacava o Red Hot Chili Peppers, não. Tipo, não, não era sacava, uma banda que você ouvia. Não, não né? era uma banda que eu escutava. Uhum. Então, os, os fãs lá do Brasil ficaram putos comigo, que, que eles perguntaram assim: qual é a sua música favorita do Red Hot Chili Peppers? Eu falei. Cara, não sei, bicho. <laughs> os moleques, né? Aquela coisa bem. É, agora muito um... fanbase, né? Os, caralho, os caras bicho. mal sabem que isso acontece é... muito, cara. Muito bicho, cara, vai tocar e não sabe nem. É, né? é o que eu gosto de escutar, é samba, é... forró. Mas tudo bem, mas meu trabalho, né? É trabalho. Então eu vou tocar. claro Sim, claro. claro daí eu aprendi, escutei as músicas. Daí agora talvez eu tenha uma favorita, né, assim, mas. <laughs> Qual que é, cara? <laughs> Sacanagem. <laughs> Esqueci o nome. É, tem aquela. <laughs> tem aquela. Daí aí. Na, não, daí, daí o Flea... Hm, acho que ele estava gravando disco, cara. É, e, e era um disco assim que era o guitarrista novo, né? Que era o Josh. E era um disco era o I'm, I'm with you. Uhum. E era um disco ao vivo, gravado ao vivo no estúdio. Uhum. Assim era muito. Acho que eles, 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 como banda, eles têm essa estética que eles escrevem entre 50 e 100 canções para lançar um disco. Ah, para fazer um disco. É. Porra, que foda. Que é o, é o estilo do Brick do Rubin, né? De uhum, produzir. De produzir é. É aquele, você lembra? Tem aquele documentário do Metallica. Eu não assisti, mas eu tô ligado. Que, que eles chamam o Rick Rubin para produzir, né? O Rick Rubin vem. E fala... Ok, give me another 50 songs. <laughs> daí os caras... Tipo... Ah, oh, fuck you, né? Não trabalho mais com ele. Uh, Mas depois eles, eles falam assim... Uau, wow, Rick tava certo. Se a gente tivesse... As músicas uhum. não eram boas. Uhum. E o Chili Peppers faz isso. Então eles escrevem... Então acho que quando eu fui gravar, cara... Era assim... Gravava um ou dois takes. Tá todo mundo gravando ao vivo, assim... O Anthony cantando. Gravava um ou dois takes e acabei gravando 25 músicas. Então, fiquei tipo, acho que um, uns 10 dias em Los Angeles. Caraca. Todo dia lá, gravava... Duas, três músicas por dia. Mas a ocasião que você conheceu o Flea foi aqui em Nova York, foi, foi, Não, foi eu, pelo Atmos, Foi pelo Atmos lá atrás, vocês é. né, tocaram e tal. Daí ele lembrou e chamou você pra fazer é. essa parada desse disco aí. Sim. E é ali que você conhece o Josh também. É, nessa eu ocasião. Eu o Josh, o Chad. Entendi. E, é. e, e como é que foi. São legais. Como é que foi tá essa aí. experiência com os <laughs> caras? Os estúdios são caras legais, Pô, é, demais, tudo certo? É, muito. É, que legal. É... É, é uma. Primeiro, que é uma banda fenomenal, assim, né? Porra. Assim, todos são músicos excelentes, assim, tipo. Foda, cara. melhores músicas assim, que eu já toquei. Bom, Flea e o Chad. É, é um, os caras são. É uma rhythm session, assim, que não, não tem igual, né? É. E tocando a vida inteira juntos, Tocando né, cara? a vida inteira juntos. E é realmente, assim, muito especial. Então. Pô, eu. eu mas o jeito que eu participei do disco também, assim, eles tinham composto as músicas. Uhum. Então eles, eles sabiam exatamente o que eles estavam tocando e fazendo. E, e, e eu fiquei meio na fogueira assim, cara, sabe? Você foi meio que achando espaço? Meio que achando espaço e, e tudo... Eu, eu escutava a música que eles mandaram, tipo, tocava assim... Escutava no headphone antes de gravar. E daí, cinco minutos depois, lá, vamos gravar tal. Então, era tudo meio que uma... Era muito reação, assim, sabe? De... Caralho, e, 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 e coisas que ficaram, assim, no uhum. disco. Uhum. Te, te, tem erros, sabe? Tem coisas, assim, que eu escuto... Puta, olha, fora do beat aqui tal. Mas que faz parte, sabe? Sim, era era uh -uh. a estética que eles estavam procurando. Que é o é que o Red Hot é uma coisa orgânica, né, cara? Assim, Sim, tipo muito? Apesar de... de serem excelentes músicos, não são músicos educados de forma erudita que fazem as coisas tudo né? no, no, numa métrica perfeita é uma coisa sim. orgânica de criação né uma coisa expressionista né assim. sim, sim, é. então e aí dali vocês saíram em tour daí já nessa sessão eu, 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 eu me lembro que assim uma das das coisas que o, o Anthony comentou comigo assim oh we're gonna play rock and rio e foi o rock and rio né que eu fui inclusive daí eu, eu, eu fiquei uau! Daí eu senti uma coisa assim, uau, será que ele está me convidando? Qual é? <laughs> Mas o, o convite não rolou até, sei lá, acho que em fevereiro, os ensaios eram para começar em maio, eles já estavam começando a ensaiar e tal. Então foi bem tarde assim, que uhum. eu soube que eles uhum. queriam me chamar para a turnê. Daí você. Aí quando você recebeu um o convite. Você, uh -huh. se, você, você, você se assusta ainda, Mauro, às vezes, com essas paradas? assim que acontece? Oh, ah, Caralho, foi isso. Ah, o Fle. O foi uma coisa assim, tipo, típico do Fle. Ele me ligou. Mauro, what's up, man? Eh, Aquela vozinha a. Eh, é, what's up, man? What's up? Do you wanna come? Do you wanna come and play with us? Do you wanna come and tour with us? Daí eu falei, wow, <laughs> Ok, great! Uh, somebody's gonna call you. Tipo assim, acabou. É, tipo, foi isso. <laughs> daí daí um cara lá do management ligou tal daí teve uma negociação assim Sim, né que, acho que foi um é, sempre tem foi né foi uma coisa e aí seu turnê com os caras você ficou quanto tempo nessa tour aí foram três anos três é, quatro bicho. anos que foi, é um ciclo grande assim é. o jeito que eles fazem em turnê assim todos têm família assim, eles acho que eles Viajam por 15 dias e voltam por 15 dias. Entendi. Então sempre tem um break, assim. Ah, pô, que bom isso, é. né, cara? Que você é, também daí podia, podia. É, também podia. Nessa época grave, você né? já estava já com tava a sua esposa. Casada, com seu... é. já tinha, ainda não, não tinha, tinha suas filhas, né? Ainda. Elas são é. pequenininhas. Né? É. Qual o nome das suas filhas? Lulu tem 8 anos e a Nia tem 6. Ah, nome da sua esposa? Su. Su, ah, Su não Legal. Ela é, Ela não é... Ela é brasileira? Não. Ela é americana, coreana. Ah, que legal, cara. Ah. <laughs> que legal, pô. E, cara, me lembro vividamente desse dia aí no Rock in Rio. Até é. meu irmão tava lá. encontrei meu irmão e eu, a gente não morava na mesma cidade. A gente se encontrou lá nesse dia. Sim. E foi um dia muito foda. Eu lembro que também rolou um show da Esperança Sporting com Uau. o Milton. Eu ah, fui... no palco. No palco sim, sim. Sunset. É. Foi muito foda mesmo ali. E, inclusive, a gente foi no show do Red Hot agora aqui, que foi. Puta que pariu, que é, show, fuxante, velho. O né, Frusciante foi, né? foi, meu. Os caras é. numa vibe incrível entre é. eles, assim, muito gostoso de ver, sabe? Sim, pô, eu queria ter visto o show, cara. Porra, que show. Foi, foi last minute, cara. A gente Sim. tava aqui tomando uma no dia anterior. Uau. A gente já tinha tomado algumas. Eu Sim. falei, ih, cara. Pá, comprei. Comprou. se <laughs> empolgamos. Tô colocando na tela uma fotinha aí, que eu achei cartão aí, cartão de crédito. É, botei e fui. Mas foi a melhor coisa que a gente fez, cara. É, que é, que showzão. Foi bom. Tava um show meio parecido com a vibe daquele show do... do... Slang Castle deles, que hum. eles fizeram na Escócia, ah, fizeram sim, um DVD, sim, sim. que eles estão numa vibe mó massa, sim, mó legal sim. entre eles, assim. Tava meio que assim. Coloquei Cara, na tela que... pra você, pra galera que tá assistindo, uma fotinha que eu achei o Mauro tocando com eles. Ah, <laughs> sim, <que> legal. <laughs> ah, maneiro. ah, legal. Acho que a, a, a sintonia que o Flea e o Frusciante tem é uma coisa... Ele é, ele é um guitarrista muito excelente, né? Muito Cara, assim, é diferenciado, né? O o que ele faz com a guitarra e, e, e o jeito que ele compõe, né? Uhum, então é. é uma coisa muito especial, assim, né? Com banda que eles conseguem fazer, sim, né? Sim, sim. E... É, foi... foi é, realmente, eu acho que foi, foi ótimo o que aconteceu. Acho o Josh muito foda também. Inclusive, cara, é... É, falando um pouco do seu trabalho como produ produtor também, né? Sim. Alexia é Bom Tempo veio aqui, eu sei que você né, produziu ali também. Ajudei, né? É, assim, junto, né? É. Co-produziu com, com os outros, sim, com os demais. É, e eu tô ligado que foi uma ideia sua de colocar o Josh naquela. É, na, na, acho que na primeira música do, do álbum. É. Né? E eu achei genial, cara, porque é. ele tem uma voz meio. É, meio Meio para trás, esse assim meio. Sim, sim. Vou usar o termo sombrio, mas né, não no mau sentido. Uma coisa meio misteriosa. Assim. É, ele cria, ele cria um personagem é, né, pra cantar. É, a música. E, é. e num samba, cara. Ficou é. sensacional. O cara em inglês cantando com a sua voz, num samba ficou foi Mas, incrível. cara, o Josh, o Josh é um músico. É daqueles músicos, assim, muito curioso, cara. Me S lembro que. Quando a gente foi pro Brasil, uhum. né? A gente foi Brasil duas vezes. Uhum. É, nas duas vezes, ele, ele me pediu pra levar... Eu levei ele lá nas, nas galerias de São Paulo uhum. pra comprar vinil. Sim. Cara, ele comprou, assim, tipo... Sei lá... No mínimo, 150 vinis. Nossa! Assim. Tipo assim, ele... Era uma coisa... Ele, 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 então, ele tava... Acho que ele consome muito, assim, Não, sabe? Que legal. E... Tipo, e ele tem um lance agora dele que ele tá fazendo sozinho, né? É, pô, é genial. Plural One. É, o, disco, o disco é maravilhoso, é. assim, que ele... Ele é um artista, né, assim, jovem. ele é um jovem, né, cara? Ele tem, acho que, 40 anos, 40 e Sim. poucos, assim. Então, tem toda essa coisa, essa... É, acho que ele, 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 ele... Não sei se foi abuso, assim, mas as pessoas... Criticavam muito ele, assim, né? Que ele é difícil ele é. ser o Furtante, né? Ele, ser, é... ele não vai ser porque não tem como, não, não, vai, não vai ser porque ele tem as diferentes. Então, assim, as, as pessoas eram muito impacientes, assim, com eles, assim, os fãs, sacava, assim, que era puta que foda isso, é. Foda. E não e as pessoas não sacaram, assim, que foi um jeito da banda ficar ativa, sabe? Sim, porque é. É, né? eles tiveram questões internas e tal, ah, que, ah. O, que o Furtante saiu, enfim. É. Ô, Mauro, mas aí que mudando um pouco de saco pra mala... Dime. É, Dime. O, acho muito foda o lance que você conseguiu trazer a música brasileira e, e montar um projeto aqui que se consolidou... Por 20, Sim, é. Tá consolidado há 20 anos, que é o Forró in the Dark, né, cara? the Dark, é. e, e os caras metem o um forró em inglês e tá? tal, tipo... Sim. Né? Como é que... Eu sei que vocês fizeram um tour, né, Na Europa já, Pô, né? Muitos, Pô, cara. faz 20 anos que vocês estão aí. Eu tava olhando. Vocês têm vários listeners no, no Spotify. Tem Sim, bastante né? lá. O Guilherme veio aqui, inclusive. Ah, eu, é o Guilherme veio? o Guilherme veio. Foi legal pra caramba. Massa. É, como é que tá isso aí, cara? Como é que... Pô, é, cara, é uma banda que existe... É um pouco... É difícil... É, bom, assim... Pra manter uma banda ativa com todos os, os, os integrantes, like, tipo vivendo somente da banda é difícil, sabe? Tem que ter um hum. chega um momento assim que pô, não vai é que você sabe, é caro pra caramba. Todo mundo tem que correr atrás de pagar seu aluguel e tal. Uhum. Então, teve um, teve acho que um, um, ou dois anos assim que a gente conseguiu, sabe, que a gente como banda assim, as podia dizer não para fazer, para se dedicar só à Entendi. banda e tal. Uh... <laughs> era muito maneiro, cara. assim, a, as, as turnês eram engraçadas, que a gente fazia tudo, né? assim, tipo dirigia van, fazia, vendia merchandising. É. É... então era era divertido, mas também, porra, perrengue, morre, perrengue a rodo, da porra. Né? Né? <laughs> e assim, e, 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 e eu fazia muito, assim, que era muito. acho que eu era o cara que ficava no telefone com a, com a Booking Agent, com, com o cara da gravadora, uhum. assim, eu ficava o tempo inteiro. E, então, acabei meio que ficando chato da parada, sabe? É, mas sempre <laughs> tem, né, cara? Tem que ter um, tem que né? Ter um, né? Não, senão a porra então, não anda, né? A parada não vai. Mas daí fica chato, porque, pô, você fica chato, né, cara? Daí, é. pô... Então lá vem o Mauro de novo, é, ela uma cara. regra é pra gente. Pô, e eu, e eu era o pior cantor da banda, assim, então... O, a galera consegue cantar, eu não cantava, então eles... Porra, então rolava... Mas era, pô, muito legal, assim, porque a gente criou... Eu pensei assim, o, o lance do forró era muito forte, é muito forte no Brasil, né? Tem uma coisa muito... Porra. Não sei se tu já sacou São João, cara. Sim. Se, não, se, já teve a oportunidade de assistir os festivais de São eu, João? Eu não fui, por exemplo, pra, tipo, Caruaru, assim. Mas a minha mãe mora no, no Nordeste do Brasil. A minha Sim. avó morou lá muitos anos. Então, assim, tive a oportunidade de ir pro Nordeste. Vou ao Nordeste muito, assim. Então, conheço... Tive a oportunidade de ver já essa cena meio mais de perto, né? Cara, pra mim... É, é um absurdo. Para, né? É, é, pra mim, esse assim, é o Para. maior festival de música do mundo. É, é maior que Rock in Rio... É maior que Lula Palusa, uhum. maior que Woodstock. É uma coisa que eu nunca vi a magnitude do que é. Uhum. Assim, é um palco que são são dois palcos gigantes, assim com uma estrutura, infraestrutura top, top, top que existe uhum. tecnologicamente do mundo, né? São dois palcos gigantes que um show termina, o outro imediatamente começa e uma plateia assim de 100 mil pessoas. Durante um mês inteiro. É isso que eu ia falar, dura um mês. Né? É, dura um mês inteiro. Então não existe, cara, não existe. Eu fiquei, caralho, que porra é essa? Você assim, foi tocar fiquei... lá? Não, eu fui, eu fui foi assistir. Fui assistir. Eu fui com a porra. minha esposa, a gente não tinha filhos ainda. Então a gente foi para Acho que era Lagoas, daí foi pra Caruaru e. Foi pra um outro lugar, cara. Mas eu fiquei, caralho, isso é, é, é coisa. Eu tentei levar o forró in The Dark, sabe? Ah, pra lá. Pra lá, pra... Porra, seria sensacional, é, né? Cara? Mas era muito. Eu saquei, assim, tem um lance. É, um, é, um, é uma. É um, tem um lance a questão política. E também tem a coisa, assim, dos, dos, dos artistas, de, exclusivamente de forró, que realmente vivem desse momento, sabe? É o ganha-pão deles. Sim. Então, assim, eu acho que seria um pouco. Tem que respeitar, assim, Sim. que esse é o, é o momento deles de, de... Então, não não fiquei chateado que não rolou, sabe? Assim. É. A gente fez turnê com Forró in the Dark no Brasil. Foi, acho que, duas vezes tocar no Sesc, tocou no Rio de Janeiro, tocou... e Mas eu tentei muito, assim, levar... Pra... A gente tocou uma vez no... No Carnaval da Bahia. Ó. Oh, no Trio Elétrico? No, não no Trio Elétrico, no Camarote do Gilberto Gil. Ah, que legal. Tocou com o Gilberto Gil. Pô, que massa. Tal, assim. uhum. Mas nunca fez o São João propriamente. Né? Uhum. Mas não para, né? A banda tá aí, né? A banda tá, cara. Vocês assim, tocaram agora. Tocamos é. é. Eu não pude ir, queria muito ir, mas o próximo, com certeza, Pô, foi, eu estarei lá. foi divertido, cara. Assim que. Tava lotado. E eu pensei, putz, será que a galera vai? Daí tava lotado, cara, que foi legal. Não, mas vocês são e... conhecidos, bicho. Eu ouvi falar muito de vocês antes de conhecer vocês. <laughs> galera, não, você já ouviu falar do Forró in the Dark? É uma banda que rola faz muito tempo aqui. Pô, é legal pra caralho <laughs> e tal. Aí eu falei, mas quem que é, cara? Quem...? Aí eu fui conhecendo. Aí conheci o Jake, né? na sim. verdade, né? Conheci o Jake, depois conheci o Guilherme, agora sim, conheci sim. você. Aos poucos eu vou conhecendo a banda inteira. <laughs> a banda inteira, sim. <laughs> Tem um lance assim que a estética foi uma coisa... Por um lado, assim, a banda aconteceu de um, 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 um jeito muito orgânico. sabe que a gente começou a tocar forró nesse lugar e acabou que as pessoas adoraram. Nunca tinha uma banda exclusivamente forró, uh -huh. então virou assim. Muita gente começou aí no, no Blues Quartas Feiras à Noite. Uh -huh. Então, o New Yorker foi lá e fez um desenho da gente, aquela coisa. Uh -huh. O New York Times foi. Então, bombou o negócio assim. Mas daí, depois que passou essa coisa, e a gente nunca. Cara, promotor ligava de Chicago, falava, oh, vem fazer show aqui. A gente ainda estava procurando, assim, para mim, assim a busca da estética da, da banda. Assim. Sim. Uhum. E também do, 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 das pessoas certas. Esse nome veio da onde, cara? Sei que... the Dark. É uma banda. É uma música do Luiz Gonzaga ah, Forro no Escuro. Ah, tá, entendi. Daí o. Se traduziram. É, o, o Smoke, que era um guitarrista americano que tocava, falou: We should call ourselves Forro in the Dark. <risos> <risos> ele tem uma voz toda Dark. Eu falei: ah, Forro in the Dark. <laughs> tá, cara, ficou, daí virou. Sensacional. Foi e, o nome dele, ele que deu. E, e hoje em dia, Mauro, é... Prime... Mas então, só falando assim Continue. da estética, cara, que. Eu pensei assim, pô, como é que uma banda que vai tocar forró funciona? Como é que se a gente quiser tocar num clube punk, como é que vai ser? <laughs> então, eu pensei, não pode ter acordeão ou, ou o instrumento. Uhum. Então tem que ter uma coisa assim que as pessoas vão se identificar esteticamente com, com um instrumento. Então a gente falou, vai ter que ser guitarra, sabe? Então, porque daí tem a identificação, a uhum. guitarra, o instrumento, oh, rock de tocar. Então, a gente conseguia tocar em festivais, tocar, uhum. tocou Banaroo, tocou Coachella, tocou... Vocês tocaram Coachella, cara? Coachella. Cara, não sei, agora não. Caralho! Mas, não, Banaroo. Banaroo a gente tocou, tocou All Points West, que era, Não sei se tocou Coachella. Uhum. Mas tocou todos esses festivais, assim, grandes, Sim. cara eu acho que pelo fato, assim, de. da guitarra ter sido um instrumento, sabe? Em vez de ser o um acordeão. Entendi. Uhum. Também um que não tinha um acordeão, um safoneiro legal que segurasse, é. assim. Uhum. A... Mas vocês têm agora, né? Um que Tem agora, agora. Tá pô, tocando pô, aí. Felipe Hostings, que é de Santa Catarina também. Olha mas... só. Ele é um gênio, cara. Moleque, assim, é fenomenal. Que foda. É. Legal demais, cara. É, não, eu, eu preciso. Próxima próxima ocasião, eu quero muito ir. Ah, legal. que minha mulher fica cobrando que quando a gente começou a namorar, eu. eu... Vocês dançam um forró? Então, eu, eu, depende de quantas cervejas eu tomar, eu, eu, eu danço. <laughs> Dança nada. Ele me enganou só para me conquistar depois Ué. Que ele danço ele me tão bem que conquistei. Deu certo, né? É. <laughs> agora eu não preciso mais dançar. Ah, agora. <laughs> Ô, Mauri, tô... e duas perguntas. A gente já tá se assim, encaminhando pro, os finalmente aqui. Eu queria Sim. saber. Na verdade, são três. Tá. Primeiro, esse último disco do Red Hot, você tá lá, né? Você hum. está em algumas faixas, né? Sim, no, são dois, né? Na uh -huh. verdade, é, o, o Flea. Eu tive na Califórnia, acho que ano passado. Daí a gente uh -huh. acabou jantando. E tal uh -huh. deu uns, uns dias depois. Ele, ele me contou que eles estavam gravando, contou da história que o, o Fushan sure. tinha voltado. E daí, uns dias depois, ele, ele mandou um, uma mensagem assim: Can I send you some music? Legal. Eu, eu pensei, que não, não sabia que era. Eu pensei que era uma coisa que ele estava fazendo. Uh -huh. assim, é. e, ele aí, foi... e acabou que tá nesse disco, o último agora que eles lançaram lançaram Sim. em vinil também. Então. É, são os dois. Uhum. Então, quando eles lançaram o primeiro, acho que foi quando? Abril, maio, fevereiro não me lembro direito. Uhum. É, acho que tinham quatro músicas que eu tinha. Eu, eu acabei gravando dez. Uhum. E eles mandaram dez músicas para gravar. E acabou. Acho que quatro foram lançadas no primeiro disco e duas no segundo. Entendi. Isso, o Rick Rubin tá produzindo. É. Tá tudo isso aí. Uhum. E. Já linkando com uma outra parada, é que isso aí você fez. Você gravou no seu estúdio no aqui, estúdio, que é um estúdio é. muito legal, né? Super legal. Super legal. Super, super legal. legal, né? É, super legal em inglês. Super, super, legal. super legal. Estúdio do Mauro é. aqui, que você produz, grava uma galera lá, Sim. junto com o Jake, né? É, Jake, Jake Owen. Owen. Cara, muito gente boa que eu também. Tive a oportunidade de trabalhar com ele uma vez aí, esses para mas... Cara sensacional, bicho. Muita gente boa, queridão. É, ele deu muito bem. Que ele, ele, ele produz muito, assim, ele muito faz arranjos de cordas é. é foda, música é. excelente. É, eu, eu pude sacar muito bem no, no trabalho da Alexa, que eu ouvi inteiro, assim. Tipo, achei sim, sim. de vocês, né? Vocês estão todos lá, sim, misturados. Sim. É, a gente gravou. Gravou lá, cara, e Eu gravei o, o Chili Peppers lá. Eu que engenheiro, fiz engenharia e tal. E... Fez tudo lá. Fiz tudo lá, self-service. <laughs> e... e Mas eles. o, o, o pessoal que estava trabalhando com que o Rick Rubin adorou. Porra, que legal, Simples. cara. Parabéns, sensacional. Obrigado. E a última pergunta que eu ia te perguntar: o American Utopia volta para Broadway? Ou não sei se você pode falar? Sim, acho que para Broadway não, que esse ciclo já encerrou. Encerrou. Né? Mas, cara, acho que eu, eu vi assim, antes de terminar, que uh, havia interesse de. Em Londres tem uma coisa chamada West End, uhum. que é uma coisa tipo parecida com a Broadway. Entendi. Que os produtores estavam tentando, cogitando. De levar para lá. levar para lá e tal. Então, não sei. Que legal. Tomara que role. E nesse momento, o que você que que você está fazendo? Você assim? está trabalhando no estúdio e tocando aqui por aqui? Sim. Então, quando o American Utopia terminou, dia 3 de abril, dia dia 10 de abril eu já estava na Itália, cara. É, eu, eu fui fazer que uma sei. turnê com um italiano, <laughs> que é genial, cara. Manarino, Alessandro Manarino. Itália é um, é um país peculiar, assim, né? Eles têm um mercado próprio, como o Brasil. É mesmo? Sim, é. Então eles têm, cara, muita música. É, é um país muito musical. E esse cara é um artista conhecido lá, é. nacionalmente, e você trabalha com ele faz tempo? Faz. Essa é a segunda turnê que eu fiz, primeiro disco que eu gravei em 97. Nossa! Legal. E, pô, ele é muito, ele é muito excelente poeta, assim, então. Você fala italiano também, mano? Para falando, italiano. Paro um pouco. <laughs> Acabei falando assim que pra brigar Eu... com o tour, o tour manager não falava inglês, então pra brigar com ele, então que... tinha que brigar em italiano assim. É, o cara lá é foda. Ele é amigão meu, então. <laughs> não, brigar em italiano é mais gostoso, é Dá aquela né? gritaria, né? É, é, é fanculo, cazzo. Não sei o quê. Tu é... miote... <laughs> Jaco. Eu fui para lá uma vez e foi cara, eu puta que pariu. Eu falando inglês em como é que é o nome da cidade Bolonha, cara. Sim, Ninguém bolo. fala inglês em Bolonha é e eu tipo... puta cara, quanto que é esse táxi aqui? O cara tinco era para testa. É. Aí eu tá testa. Tá, acho que é cinco por cabeça, sim, galera. Sim. <laughs> cara, Porra, é. muito foda. E é muito legal, cara. Itália. É... É genial, é genial, é genial, genial. Tem muito. Acabei daí Acho que eu sempre tive uma relação assim com com, com, com italia, e música italiana e... cara acabei gravando com vários artistas sempre que eu vou eu acabo gravando e participando assim entendi muito foda e é. cara você tem algum projeto que é só seu que você gravou assim coisas que são só suas uma vez eu fiz um disco para um, um label um, um, um japonês esqueci o nome como é que chama como chamava o label? Mas era um lance de tudo gravado ao vivo numa. tipo, high-end file. É tipo. E foi um disco que eu fiz em 97. Uh -huh. Então faz um tempo assim. Entendi. E não. Atualmente eu tô, eu tô fazendo. Eu fiz um, um disco com o Joey Warner, A gente. A gente tava começou a colaborar com umas umas músicas e acabou virando uma banda chamada Joe Morrow. que legal cara e foi lançada pela Sony Music ano passado é, tá no Spotify é um, é um projeto muito legal assim que, bacana é, o Joe mais produz e eu acabo tocando mais os instrumentos tipo, tocando um monte de coisa e, e agora eu tô fazendo um, uma tô trabalhando uma trilha sonora de um um filme de uma uma diretora mexicana que eu conheço há muito tempo, uhum. a Ana Lane Cali Maior, que ela é. É muito maneira, cara. Ela tá uma upcoming, assim, tipo diretora. Que tá, legal. Então ela fez. É um, é um documentário sobre. sobre é, um, é um subject um pouco pesado sobre suicídio. Sobre o direito de suicídio. Em, Assistido. É. Assistido ou não, ou não entende? Entendi. Assim, direito da escolha, é o Direito dizer. da escolha, ah, exato. Cara. Então a música é um. É engraçado a escolha dela de. Eu como percussionista, ela me escolheu para fazer esse tipo. Então, é challenging, assim. Mas tá sendo muito legal. Que legal, cara. E quais são, além desse projeto, quais são as, as coisas que você agora planeja aí para um futuro médio longo prazo não sei se você tem esse tipo de ah, então tem então o super legal studios a gente eu descolou em um espaço novo em greenpoint uhum. então a gente vai estar tá nesse processo de fazer uma transferência do estúdio e, e montar um estúdio um pouco mais legal mais bem estruturado e eu quero me dedicar mais assim acho que não hum, quero fazer muita turnê e me dedicar mais a compor que, que legal, é... cara. Então, vou tentar focar mais nisso. Foda. engraçado, cara. Eu tava lembrando agora que quando a gente começou a ideia do podcast, a gente fez uma lista hum. lá na Flórida de possíveis pessoas. Hum. E você tava nessa lista. Eu falei, oh, pô, se a gente conseguir que... trazer todo mundo aqui, e hoje a gente conseguiu. Então, de verdade, satisfação. Eu admiro -se o seu trabalho, sou fã das, das coisas que você faz. E por intermédio do Marco, um amigo meu lá de Londrina, ah, é? que começou essa história. Eu abração eu pra ele. Abraço né, pra cara. ele. Eu um acho que você tinha que A pinguinha tá lá, deixa. Ah, eu acho é. que você tinha que contar essa história, porque é muito legal. Contar essa história rapidão, então, que a gente tá já indo pro, pros finalmente aqui. Então, eu tava. O, o Super League, eu tava. Não, desculpa, procurando... rapidão, assim, eu não quero te apressar. Não, não, eu tô, não, tô no, não. vai no seu eu tempo Eu vou falar, tempo, bem rápido, aí. falar bem rápido. Não, não, não. é que às vezes eu acho que às vezes, você tem horário e tal, eu tô. Não, Mas tranquilo. Fica tranquilo aí. Mas o, o Super League, então, eu estava preparando o estúdio para uma. Tipo, dando um upgrade no estúdio para que, que a gente ia fazer a sessão do, do Manarino, do disco do Manarino. Sim. Que o Joey Warner estava vindo produzir de Los Angeles. Então, eu estava procurando uma bateria nova. Quer dizer. Nova? Nova não, né? Mas uma, <laughs> uma bateria diferente do que eu tinha. Que é. eu tem uma Rogers dos anos 70. Eu queria um, um som diferente. Daí eu comecei a procurar. As pinguins clássicas tal e eu, eu acabei ligando para o Joey perguntando então um, o que que você acha dá uma dica de bateria dele falou um, por que, que você não, não, não traz uma pinguim no Brasil que elas são maravilhosas acabei, quando ele, ele tava to ele toca com o Roger Waters nossa né, o Joey. só isso é, atualmente ele toca com o Roger Waters Caramba. então ele estava tava no Brasil eu botei ele em contato com o meu amigo Bruno Buarque, que é um baterista produtor. Sim. Toca com crioulo, uhum, toca lá, uhum, com a é. galera. E daí ele acabou comprando duas baterias pinguins, cara. Uma gota e uma mais recente. E daí ele falou, as, as baterias pinguins que eu comprei, cara, são incríveis, assim. E daí eu comecei a sacar, assim, Mercado Livre. Procurar. E daí eu vi essa bateria, cara, que... Marco, né? É o Marco, Marco Aurélio. Cara, que ele, ele restaurou uma... uma, uma... Pinguim Gota dos anos acho que 50 e restaurou de um jeito fenomenal. Assim, é. eu vi um vídeo no YouTube. Não, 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 não foi, foi ele que restaurou. Não foi eu, uma outra pessoa. É, eu não sei se foi ele. Não, aí falei, Marco, olha, Marco Padovês. Marco é. Padovês e cara. Mas estava com ele essa batera. Sim, daí é eu... ele, é, ele é ele é meio freak de, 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 de kit antigo. Sim, tem, ele tem mais de 10, eu acho. Caralho. Então, ele fica nessa de comprar e vender, de sim, pegar, sim. enfim. Mas daí deu, eu, eu consegui... Desco desco descolei aonde a batera estava com ele, né? Daí a gente se comunicou. E, e por acaso, ele estava indo para São Paulo. Ele estava em São Paulo... Não, ele estava indo para São Paulo. Daí ele levou a batera... E, e mostrou para o pro Bruno, pro meu amigo Bruno, uhum. e só para ver se estava se, se tudo, tudo certo. Daí o Bruno, o Bruno falou: pô, tá incrível, tá foda. Daí a gente fez negócio. E o Jake e Alexa estavam no Brasil, então tinha que só levar a bateria. Tinha que chegar em, no Rio de Janeiro. É. eu não sei como ela chegou no Rio de Janeiro, se foi de transporte ou se o Bruno conseguiu levar um avião para é, Alexia Bruno. contou essa parte porque tem a Alexia é. ainda que já alexia aqui no é, meio alexia dessa é. história mas bom a, a, a coisa boa é que a, fi, a bateria finalmente chegou em Nova York está lá no estúdio a é. bateria que a gente usa cara. Não, e, e aí o meu lado da história é o seguinte eu fui para o Brasil ano retrasado Sim. E fui no estúdio do Marco Aurélio, um amigo meu. Sim. Outro Marco. Outro Marco. Produtor, também fui fazer um curso, meio que um curso de produção mixagem com ele. Sim, sim. E aí eu peguei e fiz uma musiquinha bem simples e tal. Falei, meu, vamos gravar essa música aqui só pra gente. Só pra eu sacar. E gravei tudo. Sim. E chamei o Marco, né? Pra, pra ir lá na Batera. Sim. E aí, cara, a gente conversando. Eu, eu comentando com ele, tal. Ele falou: pô, cara, eu vendi uma batera pro Mauro, percurso, foda lá de Nova York e tal. Eu falei: "Pô, que legal. É, o Mauro, pô, já tocou com o Red Rock, já fez um monte de coisa, o cara é foda". Eu falei: "Pô, legal". Daí eu falei para ele: "Pô, cara, eu tô querendo fazer um podcast lá chamar a galera ah. e pô, eu tô ligado desse cara e de repente você faz a ponte para mim". Aí ele: "Não, me dá um toque". Aí quando eu tava aqui, eu mandei uma mensagem para ele, eu falei: Sim. "Pô, faz a ponte". Aí pô. ele fez e colocou a gente em contato e daí ah. a gente foi trocando ideia. Mas então, isso aqui é... Graças ao Marco, Valeu, isso aqui Marco. Tá, tá acontecendo ah. hoje. Graças é. a essa batera que viajou e tá lá no Superliga hoje. Mas esse, esse tipo de coisa é... É legal, né? Quando acontece, porque são... São, são pessoas que têm uma, uma empatia, né, Sim, cara? Pra Apesar da gente estar... Tá... Sei lá, milhas de é. distância. É. Tem uma coisa em comum, tem, assim, né? Pra cá. E... Acontece muito, cara. É, uma rede, né, é uma cara, rede, de, é. de apoio de todo mundo apaixonado pela mesma coisa. Exato. Então, é. A gente vai compartilhando essas paixões aí e tudo vai dando certo. Inclusive, ele ajudou o meu outro amigo, Marco Aurélio, que também é amigo dele, que tem um estúdio, a achar uma Ludwig, acho que Sim. 69, que tá lá, não sei. Uau coisa linda, sim, fina. Sim. Foi o Marco meio que ele que. Ele é o, ele é o detentor bateras, dos contatos assim, né? das baterias antigas. Ele acabou de sim. comprar uma lude daquela aquela que é toda prateada, clássica dos anos 70. Ele acabou ah. de comprar, mandou foto. Puta. Enfim, se incrível. deixar, a gente vai começar a falar de batera ah. aqui. Cara, é, eu acho que é isso. Eu não sei se você se quiser dar algum recado aí pra galera dos seus Pô, trabalhos. Eu quero dar um parabéns para vocês e a Camila que estão fazendo um trabalho tão bonito. Obrigado. Muito legal, obrigado pela, pelo convite. Desculpa que demorou um pouco, assim, Não, pelo tô... lance do, schedule, do calendário, schedule, tal, mas um prazer estar tá aqui com vocês. Pô, prazer é nosso, cara. Obrigado uhum. mesmo. E eu espero que a gente consiga se encontrar direto aí, ver você tocar. E, e a gente está sempre na cena e também te apoia. E fica muito feliz que todo mundo vem aqui, dá essa moral. Pô, e desejar o um melhor para vocês, pro o Super Legal agora nessa é, nova fase nova lá fase, em Point né? É. E que venham muitos trabalhos, muita coisa bacana para sua é. família também. Pô, sua, sua mulher é musicista também ou não? Não. não tem nada a ver com. A... Ela adora música, mas não mas não não, não trabalha com isso. Não. É isso, bicho. É, Sigam o Mauro lá, acompanhem o trabalho dele, <laughs> dessa essa força. Ouçam o For in the Dark também, que ah, é. é do caralho. E sigam a Brother Podcast. Não sei se a Camila quer falar mais alguma coisa. Eu Só queria aproveitar agradecer novamente a presença do Mauro e desejar todo sucesso. É isso. Pô, obrigado. É. Beleza, então. Então é isso, galera. Obrigado. Espero que vocês tenham curtido esse papo aí. Foi um prazer para todo mundo aqui. E espero que seja para vocês também. Um grande abraço. Até a próxima. Fomos. Tchau. Tchau, tchau. <laughs>